Alô? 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 Eu não sei se eu tô no disco. Oi? Oi, cão. Voltei, voltei. Voltei. Ah, caiu a net, mas só pro Discord e pra live em si. O chat da live tava de boa e o Genshin também, é ué. Ué. Voltou, voltou. Oi, gente. Oi, voltei. Que bugado, gente. Nada. Do nada. Ah, vou cair aqui o Genshin e o disco. Genshin não, o disco e a live. Foi a Twitch e a live. Mas assim, o chat do disco. Não, o chat da Twitch tava ok. E o Genshin, que é o jogo, né? Tipo, que puxa muito internet também. Tipo, se Ah, fosse só sim. chat, eu Quem falou entendia. a mimir? Tem que falar, Mimir? A Net falou a mimir. Ah, tá, a Net, então a Net só desistiu. Falou: não, não quero, eu não gosto da Twitch nem do Discord. Aí cansou. Aí ela tirou assim, me parou. Aí eu, ué, tá maluca? Mas voltei, você vai ainda, você consegue ainda pegar a flor ou você vai já sair o cão? Não, consigo ainda. Na real, o certo era eu sair, que eu também tenho que sair, mas tamo aí, né? E já não Eu consigo. voltei, o meu Genshin só desconectou quando eu apertei pra coisar, tá? Você tá no meio do mar? Só pra saber? Ah, Mais ou tá. menos. Não, não, não. É que eu imaginei. Imagina se ele tá no barco, no meio do mar, que a gente tava procurando os negócios. Aí eu Não, só verdade, cara. nasço no meio do oceano, assim, do nada. Nossa, Eu mas muito tô achando bugado. que a gente já foi tudo, pra ser sincero. Eu também acho que a gente. Não, pera, a gente foi em qual? Eu não sei onde a gente foi, na real. A gente foi circulando, a gente tá voltando pro mesmo lugar. Tipo, só não tinha ido no meio, aí eu acabei de dar uma volta pelo meio. E ali Mas na foi da assim. frente a gente foi? Tudo pra ser Oh, meu a da frente Deus. daqui foi. Foi a primeira, a Pudim, no caso, você tá falando, né? Não, a do lado aqui, a sem nome. Eu não sei se tem Ah, alguma eu coisa. acabei de ir nela. Ah, ok. Eu acho que se tiver, deve ser pelo meio das ilhas, uns lagos assim, sei lá. É, isso é que sabe, se quiser ir. A gente pode ir, só que a gente vai de TP. Ah, tá, pera. Qual ilha que você quer ir? Foi na Ilha Perigosa. Que é? Cadê? Ah, lá embaixo, né? Ah, mas lá a gente já não. Foi a primeira também que a gente viu, não? Foi a segunda, mas é isso que eu tô perguntando nos lagos. Agora, pra gente não deixou passar sem querer. Deixa eu ver. E será que nas ilhinhas lá nos cantões também tem alguma coisa? Porque senão eu teleporto lá nas gêmeas e subo lá pra. Ou a gente foi lá pra cima? Nas gêmeas? É. A gente deu a volta pelo. Eu dei a volta pelas ilhas, mas se você não sabe onde foi. Eu falo lá em Simão, aquelas ilhas, será que tem alguma coisa? Eu não lembro. Eu não lembro. Eu também Foi não. muito. Eu não sei se eu teleporto lá. Acho que eu vou teleportar lá. Nossa, mas nossa, nas Ilhas Gêmeas é horrível o negócio lá do lado. Quem pode me ajudar no bullying? Não consigo passar das rodadas 3, que é pra comprar um item do espírito do bullying de outra viajante. Ah, tá, entendeu. É, eu tô sem espaço de amizade. Senão até deixava, eu não tô sem, tipo, não tem como. Eu teria que tirar alguém, a não ser que alguém que não jogue muito, deixa eu ver. Mas eu acho que a maioria tá jogando normalmente. Sei porque eu vim brigar com os bichos, nem queria. Olá, senhor, oi, E Dihi. será que eu consigo chegar nela de 20?
Eu vou testar. Aonde? Só pra garantir. Deixa eu colocar mais um boneco anemo na minha parte. Qualquer coisa já usa de novo, né? Não, só pra diminuir a estamina mesmo. Olá, Cadê a senhor. estamina? Oi, de ri. Bom dia. Ah, ele diminui a estamina, né? Eu esqueci. Pensando no seu Nemo? É. Tá chegando a outra ilha ali voando. Eu vou Eu subir. acho que eu consigo. Sendo sincero. Olha, eu não As duvido. ilhas gêmeas. Ah, você tá ali na Ilha Gêmea. É, mas eu tô voando pra outra. Eu vi, eu Aquela vi. lá embaixo antes de ir dentro da névoa. Nossa, mas você vai até lá. Eu vou. Ok. Qualquer coisa, sabe o que dá pra fazer? Eu tô indo de barco, é qualquer coisa. Se você tiver sem estamina, você entra no barco, eu saio e vou nadando até sem aquele revezamento. Ah, minha Até. estamina tá na metade. Eu tô chegando. Ah, se Cheguei, na der, real. gente. Chegou? Cheguei, eu tô do lado. É, aqui eu tô vendo você no minimapa. Eu não consigo ver onde você tá, mas no minimapa eu consigo ver. Que é meio bugado, que daqui a pouco você teleporta. Não, você tá bem do lado. Aí, eu tô te vendo aqui embaixo. Eu cheguei. Chegou de boas, olha só. Você foi na montanha lá em Simão? A roda da gêmea já não tá ativando de vento. É, aqui na, é, não vai ter nada. Eu acho que na outra também não, mas eu vou dar uma olhada. Olá, senhor. Oi, de rir. E aí, vocês estão bem, gente? Eu voltei da internet caída, sabe? Ai! E eu acho que é até mais rápido. Ah, Que entendi. aconteceu? Você também foi teleportado? Eu não, já tava aqui. Você foi teleportado. É, ele falou. Ele mostrou. Você se perdeu na neblina. Ah, eu não posso ir por ali. Ah, você foi em direção à neblina. Ah, tu tem que fazer o caminho, pô. Nossa, e não tem o caminho. Tem o caminho no chão? Não tem mais. E lá não tinha, a gente já foi, né, inclusive. Nossa, é verdade. Eu acho que se eu pegar meu barco aparece, não sei. Eu vou testar pra tu. Ah, mas nem precisa. Lá não tinha nada. Eu lembro que a gente foi até lá e eu não peguei nenhuma flor na última ilha. Ah, então é. Eu só fui reto e bati a cara e falou: Você não pode, você se perdeu na neblina. Ele me expulsou. Nossa, imagina a pessoa se perde mesmo. Tipo, se você entrasse sem seguir o negócio, você começava a ver tudo igual. Ia ser engraçado. Só que agora eu tô sem um barco. Ah, nem vamos, nem vamos. Lá não tinha nada, não, cão. Eu lembro que a gente foi e não achamos nenhuma flor. Lá é só pra literalmente o final da quest. Agora, nas outras, é um mistério. Eu acho que a gente não tinha ido ali naquela outra, lá em cima, sem nome. Na de cima da Pudim, ou fomos? Tá de cima da pudim, sem nome? Ah, sem Ah, sim, nome. da pudim. Acho que a gente foi. A gente não foi por agora na de cima. Sabe aquela lá das pontes? A de cima dela. Aquela. Ah, não, mas é verdade. Ali não era onde tinha um redemoinho que tinha que entrar? Você não pegou as flores ali, não? Não, não é aquela do Redemir, não. Aquela do Redemir é outra. Aquela lá eu peguei as flores. Nossa, então eu tô longe. Eu tava querendo ir daqui até lá, meu Deus. Eu acabei de spawnar aqui com meu barquinho. Bem, vê se tem lá. Eu vou ver nessas daqui, porque aí pelo menos. Aqui na do pudim acho que a gente já viu, mas eu vou ver nas daqui de cima, né? Que eu não fui. Eu acho. Talvez a gente já foi, eu tô sendo besta. É que eu esqueço mesmo. Ou vai ver, acabou mesmo. Isso aqui não dá. Ah, não duvido nada.
Já pegamos tudo que dava. É porque se for 68, eu tinha que ficar com 100 e pouco. Mas a gente não pegou. Eu tô com 79, eu peguei tipo 10, 20. Ah, não, mas você pegou 30, né? Durr. Durr. Se for 60 e pouco, eu tinha que ficar com quantas? Se eu tinha 53. Jogado quanto? Nós estamos 53? 30 mais 8. Porque você tá com 31 ou você tá com 30, com 30 certinho? Ó, oh, nossa, os barulhão de moto aqui. De moto não, de barco tá diferente. Eu Os tenho barcos, 31. 31, então a gente conseguiria achar 37. Ai, ah, não, é concha. A gente acharia 37. Ah, eu tô dando volta na Ilha do Pudim. A gente já viu a Ilha do Pudim. Então, 31, tem que achar 37. E você achou quanto no meu? Eu tava com 53, eu tô com 79. Então, eu achei 25, 26, 26, 26. Pera, tu achou 25, certo? É, 26, 26. Eu tava com 26. Ele 53. tava no seu com 53 no meu. meu 3. Não, Tá, pera, você é achou 53. 26, somando com os que eu tinha, dá 56. Eu acho que é isso. Eu acho que só tem 56 mesmo. E você tem que pegar do mundo do amiguinho, se pá. Será? Acho que é. Porque, ó, eu tava com 53. Aí agora eu tô com 79, depois que a gente ficou explorando aqui. Ah, ou seja, foram 26 a 26, mais. né? Ah, 26 a mais. Eu tava com 31, mas você pegou 26 no meu, ou seja, tinha. Então, ao total, se eu fosse pegado sozinho, era pra ter 56 você já estaria. 57. Ah, Era isso, pra ter 57. 57. Então, ou falta mais 3 no meu, ou a conta é isso mesmo. Nossa, mas e o menino que tava com 68, hein? Será que ele pegou no mundo do amiguinho e não falou nada? Não pode ter no mundo do amiguinho. E nem Aí, ó. lembrou? Não, mas mesmo assim você ainda tem mais que eu. Eu tô com 53. Se você tivesse pego o que eu peguei, Não. você Então, estaria com 56. tá faltando no teu, que você não pegou tudo no teu, lembra? Porque aqui a gente literalmente já deu a volta em todas as ilhas, inclusive as pequenas. Pior que é, não tem nada Se aqui. tiver, você tinha pegado 51, né? Não, eu tava com 53. Eu só preciso então de 3, é isso? Falta acho que mais 3, não sei. Mais 3 não, mais 4. Ah, é 56, não? Que dá 56, ó. Não, dá 57 ao todo. Ah, Pelas é minhas contas. verdade, é verdade. Que eu tô com. Então dá Eu 4. peguei 26, né? Eu acho, suposições e ideias da minha cabeça. Depois eu posso pesquisar também, não tem problema. Tipo, pesquisar se tem. Ah, aqui a gente já veio mesmo. É verdade, que estranho. A gente já explorou tudo. A gente já dá uma. Se tiver. Ou se resetar, e eu digo, tipo, se resetar, pelo menos amanhã dá pra tu voltar no meu, entendeu? Só não dá pra pegar os que a gente pegou hoje. Se resetar, tipo, as que você pegou as 30 primeiras, né? Vai resetar 30 primeiro, já são mais 30 pra ti, entendeu? Mas por enquanto aí eu já não sei. Agora se resetar, se não resetar aí Não, e eu vou tem. procurar um mapa também pra não ficar, tipo, nessa de, ah, vamos na ilhazinha lá pequenininha. Não, vai ter no mapa, tipo, apontando que não tem. Mas isso aqui é de boa explorar, porque tipo, é só a gente ficar dando a volta e se voltar nas ilhazinhas. Tipo, é bem É, rapidinho não é que nem as conchas que você tinha que literalmente entrar em cada canto pra ver onde tinha. até. Não é que nem as collapse tem que ficar procurando nos buracos específicos que não tem É nenhum acha. verdade. Corlapis é nas montanhas e caverna, assim, super escondido.
Bem, não tem mais nada, então. É isso, então. Valeu, cão. Já pegamos tudo. Já peguei todas as flores. Eu não vou procurar no meu ainda. Eu acho que eu vou procurar um mapa. Porque mesmo que eu não achar no meu as três que faltou, quando resetar o evento de novo, pra gente ter que explorar de novo, eu vou acabar explorando e tá achando uma ou outra, de repente. Se tu sair e entrar no barco, a estamina reseta. Ah, é verdade. Olha só que sem vergonha. Já tô achando o quê, Blitz? Pior que é verdade, tipo, você sai do barco e volta, a estamina volta. Valeu, Victor. Eu não sei se eu posso usar isso, mas usei, né? Aí os ADM me vê, Bunny. Eu tô rodando aqui em volta, a gente já rodou. Eu tô na Ilha do Pudim, que foi a primeira. Eu tô na Ilha do Pudim aqui, só que eu tô voando. Oxi, você voou e caiu um caranguejo do céu. Você tava voando, aí um caranguejo dropou do meu lado. Eu achei que era você que tava caindo, era um caranguejo, assim, aleatório. Pera, eu vou cometer um crime. O que que você vai fazer? Será que eu cometo esse crime? Deixa eu... Eu preciso fazer as contas primeiro. Eu sei que eu estou com 79 flores do Kazuha e precisa de 160 para upar eles pro máximo. Acho que é 160, né? Acho que é isso. Como é que eu tô fazendo umas coisas aqui? Tô cometendo um crime. Precisa de 168 pra upar pro 90. Nossa, ainda faltam muitas. Falta 80 e pouco. 80. É o último dado. Esqueci até. Deixa eu ver se tem no mapa já. Deixa eu ver se eu acho no mapa. Ah, já achei um mapa. Olha que coisa linda. Não tem em muitos lugares, olha que coisa. Mas será que só tem isso? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Oxe, é capaz de ter só 53, talvez? 54, 55? Não sei, na verdade. Agora eu tô perdido, não sei se eu contei ali. Tem um mapa já das flores. Eu vou é salvar esse mapa. Crime cometido. O que você fez? Você upou sua Jean? Passou os itens do Diluc pra ela, sei lá. Ah, não tá mostrando? Ah, não, você tá de skin. Ah, tá. Oh, meu Deus. Oh, Dird. Eu fiquei, ué. Eu achei que era a roupa dela normal. Eu tô acostumado a ver ela com skin agora. Por causa da quest. Você comprou a skin dela. Olha só. Pior que ela fica muito legal com a skin dela. É, e pelo menos... A skin dela não é, né? Não expõe muito, digamos assim. É, não é. Nem a padrão você coloca aqui, ó, esse daqui, ó. É verdade, né? Isso aqui, né? Cadê a minha Bárbara? Eba!
Ela é mó fofinha, nossa senhora. Elas são irmãs, eu nem sabia. Elas são irmãs. Um chapéuzinho da Barbie. Muito fofinha. As duas skins. Eu achava. Antigamente eu tava achando a da Jean mais bonita que a da Bárbara, pra falar a verdade. Aí depois eu tipo, sei lá. Mas a da Bárbara muda mais. Você gosta do quê? Por quê? A da Bárbara muda bem mais. É, não, a da Bárbara muda mais. Porque, tipo, o vestido. Ela usava um vestidão, um monte de coisa. Agora ela tá com, tipo, maiô, né? Sei lá, e um vestidinho, um casaquinho, sei lá. Na dificuldadinha aqui que tava no zero. Eu sei que eu tinha gostado mais da Dadin, mas depois eu comecei a me acostumar. Gostei da barba. Me acostumar não, né? Eu comecei a ver que não é, tipo, não tava estranha nem nada. É bonitinha. Já tem 24 conchas no mapa, tem 28 já no mapa, pra falar a verdade. Por isso que eu falei que tem muita coisa pra fazer no Genshin, sabe? Que eu tava, tipo, ontem eu tava todo pressionado, pensando, nossa, tem que fazer um monte de evento, um monte de coisa. Pegar um monte de concha que já dava pra pegar. Aposta, falta uma Klee aqui. E o Aether, né, só pega os dois. O Aether ou o Alumine, né, depende do que a pessoa escolheu. É que o Aether, ele é canon, ele é canon, então... É ele no vídeo? Mas se você tem Lumine, não muda pra Lumine, não? Não, muda pra Lumine, só que tipo, nos trailers da MiHoYo, ele é o canon, entendeu? Ah, é verdade, né? Nos vídeos é verdade. Tipo, se a pessoa escolheu a Lumine, muda. Aqui no da MiHoYo é o coisa. É o Aether. Será que a animação muda? Legal que a minha Bárbara não sai arco-íris nem assim. É por causa do efeito, né? Meu efeito tá desligado. Triste. Pra mim não sai, pra mim não tá saindo. Também não tá saindo? Uai. Saiu. Saiu? Aí. Essa aqui é bem em cima, tá saindo bem em cima de mim. Ah. Eu não vejo nada. É que o meu tá desativado, né, os negócios. Ah, ela é muito fofa. Eu quero ver se as animações mudam. Acho que não muito. Acho que não muda. Ver minhas missões hoje, 3 são do balão. Como assim, suas missões hoje? Ah, nossa! 3 são do balão, né? Defenda o balão, destrua o balão. Aí aquele do balão de consertar. Nossa, é verdade, tem 3 do balão. E tem a outra do balão que você tem que acompanhar o NPC junto e aí vai aparecendo o monstro conforme o tempo. Tem 4 missões do balão, se eu não me engano. Tem a do balão que já tá destruída, aí você tem que ajudar a recuperar e aí vem os monstros. Aí você pega a corda e não sei o que. Aí tem a do balão que você segue o NPC. Aí tem a de destruir e a de escoltar o balão. Mano, pode analisar meu John Lee? Posso? Pior que eu posso, é só o John Lee. É que tem uns negócios do ponto do canal pra gastar com análise. É mais fácil, na verdade, com o ponto do canal, senão eu seria injusto com os outros, entendeu? Até porque eu tenho preguiça de analisar a conta, mas eu posso te falar uma coisa. O seu John Lee é DPS ou é suporte? Porque dependendo você não vai mudar muito. Você vai pôr vida, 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 ou você vai pôr vida, bônus gel e taxa crítica, dano crítico. Ou dano crítico, né? O artefato pode ser pedra arcaica e ritual real, ou mililite inteiro, caso ele for mais suporte. Ou metade mililite, metade pedra arcaica, o que eu não sei se seria tão bom, mas... Tem vários tipos de build pro John Lee, sabe? O meu eu pus mililite inteiro. Eu ganhei um gank da minha tia avó aqui.
Ah, tá, ok. Ele se mutou, né? Que nem parece, nem dá pra ver que você muta pelo mic, não é? Aí nem dá pra saber. Finalizar os zombies. Quero fazer um John de fogo. Ah não, pera, aqui. Aí o meteoro dele vai pegar fogo. Imagina se põe John de bruxa e o meteoro dele cai. Ou os de anemo podia ser assim, né? Dependendo do set que você colocar, o anemo já vem fundido aqui. Você põe em bruxa, ele já vira de fogo. Seria legal. Mas seria triste que você teria que farmar. Falou isso. Será que vai um mês? Não, tipo, vai. Se a gente faz a pessoa com bônus de bônus cryo, vai, por exemplo, zombie de cryo, e a gente usa o Xong e muda pro zombie. Zombie, será que bate mais? Acho que sim, eu acho que sim. Mas aí ele depende do Chon, entendeu? Ele é dependente do Chon. O que não é ruim, na real. Não, é ruim porque ele vai perder o dano da ult, mas assim. Se eu não me engano, o pessoal faz isso com a Rosária. Sim, Quando dá pra você começa fazer. Você. a. É, só que o bom da Rosária é que tudo dela é Cryo, né? Então é mais fácil. Mas assim, dá pra fazer, acho que com qualquer personagem, colocando o Chon. Gente, os caranguejos não estão sumindo. Quem precisa de Sayu quando você tem o lag do multiplayer? A Sayu. A. É, parece que a Sayu tem o talento lá de não assustar os animais, mas quem precisa se os pombos já não saem? É só entrar no multiplayer. Ah, vou caçar pombo. Deixa eu ir ali no mundo do amiguinho. Nem caço frango, é muito necessário. Olha o alerta, começou a live. Vocês conseguem ver aquilo? Eu queria ver na live, droga, não consigo. Não, já foi. Apareceu o alerta do bot mandando ali. Começou a live já começou tem 10 horas. Mesmo a segunda live já começou. Enfim, né? Eu vou me embora, cão. Você quer gastar resina? Não, né? Apesar que eu acho que eu não vou gastar resina. Eu posso gastar, se eu upar a arma da Tigre. É, eu precisava gastar, mas eu acho que eu não vou gastar hoje não. Eu tô com 47. Eu tenho que sair logo, na real. Eu não vou gastar não, Lucão. Mas obrigado, viu? Obrigado pela ajuda. Apesar que se você quiser, eu vou. Eu vou pelo menos nas suas dungeons. Eu não vou gastar as minhas, não. A minha eu vou pro bully, peraí. Eu passei pro bully do seu mundo. Você precisa sair, pode ir. É, porque eu tenho. Mais tarde eu vou ter que dar aula. E se eu não dormir nada. Aí eu não dormi nada, mas vai ser chato, né? Do mesmo jeito. Aí. Aí eu vou. Tá me lançando. Eu saí do mundo. Vou condensar a resina. Aí ou eu deixo condensado e gasto mais tarde. Ou eu gasto, mas. Parece que queimadinho Sei precisa lá. pra upar. Deu pra ver? Ah, boa, boa. Ainda. Boa não, né? Não precisava, mas. Fazer o boss. Isso faz muito sentido. O que é que você precisa fazer o boss? Ai, minha Bárbara tá com skin aqui no bully. O boss e pegar o Cara, boss anemo e pegar Dandelion. Mas eu não sou de onde tem Dandelion, então vou ficar andando por aí. A Bárbara muda de roupa em tempo real no bully. Ó, minha Bárbara ali, agora eu vou botar a roupa da quest. Ah, o livrinho dela vira o pato, agora que eu percebi. E ah, o negócio dela fica no, nas costas. Nossa, muda tudo mesmo, né, a Bárbara? Porque o dela ficava no livro, né, a visão. Aí fica nas costas, tipo. Então significa que eles podem colocar a pedrinha deles onde quiserem. A visão deles. Olha lá, aí ela já mudou. Ufa.
Oi, Mago, bom dia. Tô indo viajar agora. Só queria dizer pra vocês que não aparecerei esse fim de semana. No. De... Desmarca. Aqueles mentiras. Desmarca, não pode. Muda de roupa em tempo real. Imaginando a barba. É que ela se dispõe. Ela se despe, despe, despe. Não sei como é que conjuga. Ela tira as roupas enquanto a gente tá trocando aqui, ó. Tem. Aí ela nem. Aí quando você chega, ela. Nossa, já terminou, entendeu? Ela é muito rápida. É em tempo real. Só que não enquanto você tá vendo. Eu não condensei a resina. Aí eu vou entrar no Boku no Hero, vai, rapidão. Deixa eu fazer. Cadê, cadê, cadê? Ou não. Cadê? O que... Foto não tem. É, eu não tenho. O que? Você não tem as borboletas? Não, não tenho bagulho pra armadilha. Mas eu acho que eu tenho o condensador, vou usar ele. É o transformador aqui. Aí eu precisava gastar, mas eu não tô afim. Acho que eu vou deixar pra amanhã. Amanhã não, mais tarde, né? Vou, não sei, eu tô com 5 resinas condensadas. Vou me lascar nessa brincadeira. Vou usar chifre de relíquia. Hoje é dia do John, do evento dele. Ih, é do livro dele. Hoje é o quê? Sábado? É. Hoje é o livro dele, eu vou fazer, eu acho. John do Vente é dia de quarta e sábado. Eu não sei se eu vou fazer agora, não. Eu vou deixar pra depois da live, eu acho. Eu já tô ficando com fome. Esse rapidão que a gente teme. Por quê? Por que é que vocês temem ele? A troca de rápido, super roupa, quer dizer, ao contrário. Putz. Acho que eu vou fazer a dungeon. Você quer ajuda nas suas, ô cão? Só que eu vou ter que... Ah, acho que eu vou fazer, eu já me livro. Eu vou pra aí, inclusive. Será que eu deveria? Eu deveria. Deixa eu ir. Não sei se você tá na dungeon. Eu não tô na dungeon, não. Eu tô... Tentando ver... Tava no transformador pra ver se eu conseguia a coisa. Mas você não terminou, não? Não, eu terminei. Ah, tá. Nossa. Que aí, tipo, invadi. Tipo, ah, cheguei. Vamos lá. Te expulsei do transformador. Eu só preciso achar Dandelion pra mim. Dandelion? Eu sei onde tem... Quer dizer, não, mais ou menos. Dandelion por aqui. Ah, tem Dandelion em Monkstead em volta inteiro, basicamente. Em Monkstead. Tem Dandelion no negócio do vento. Mas no resto... Aí é que tá. Lá perto do Vale das Estrelas, lá tem... Tipo, toda essa área do Vale das Estrelas sempre tem uns negócios perdidos. Agora, pra farmar mesmo, bastante... não lembro, tipo, totalmente. Um tempo que eu não depilo meu troco... O quê? Meu troco, não, meu tronco? Passar a mão na barriga lisinha. Hoje é dia de... De que na dungeon? É dia de dente? Ah, deixa eu ver. Dente de armas. Deixa eu ver. Hoje é... Ah, eu também preciso disso aqui. Putz, e agora? É a algema. É a algema, não é dente não. É a algema... Já tô muito afarmada. E a outra é a ult do John Lee. Quando tá no level mais alto. Eu achei que eu tava de sucrose, eu já ia fazer alguma coisa que não tem nem como. Aí vai pra praia, né, Mago? Tem que aproveitar. Suda Winery tem bastante. O Suda Winery? Ah, o da Dega do Alvorecer? O sul? Ah, eu peguei de... Ah, nada, da do Alvorecer? É. Eu pego lá. Mas vamos fazer dungeonzinha de Nemo por enquanto.
Tem problema de conta, só depois eu faço. Eu vou pegar DPS, eu não quero saber. Vamos, dependendo do que você for, eu. Não Eu tem vou com meus diferença. DPS. Na Eu vou real, eu de. posso ir de Diana, que aí eu já tenho shield, já tenho cura, já tenho controle. Ah, pode ser. Aí eu posso ir de Jhon. Você vai com quem, Jhon? Você pode pegar seus DPS. Pode pegar Yanfei, Chiquinho. Não, eu vou apelar. Você vai de vente? Não sei se você vai de vente. Ou vou de vente. Tá. Ai, sei, não deu tempo. Droga. Chegou a vida de novo. Putz, eu tô morrendo. Que incrível como os dois personagens que eu escolhi, os dois estão mortos. Nossa senhora. Achei, agora fica uma setinha, não fica mais um X. Ah, não fica mais uma exclamação. Como tá no Boku no Hero? Ah, tá normal. Tô só pegando, juntando moeda, esperando. Ou esperando o Endeavor. Ai, pera, deixa eu tirar essa bolinha dos itens. Que é capaz de eu apertar Z pra me curar e eu ficar jogando bolinha nos bichos. Pronto, só pra não morrer tanto. Cheiro, como faz os puzzles dos arcos de madeira? Que arco de madeira? Putz, mas eu também queria o negócio daqui. Agora eu tô em dúvida. Ei. Acho que eu vou pegar daqui também. Depois você vai fazer qual dungeon, loucão? Eu ia ver se eu fazia pra upar arma, só que não tá tendo e eu não. E talvez não bota. Talvez o quê? Bota mesmo. Ah, ok. Em dúvida se pulo caso. Ai, calma. Peraí, deixa eu pegar. Porque eu vou ter a Sayu também, né? Eu vou ter a Sayu, eu vou querer pegar os negócios de Anemo. Tem a Sayu, tem o caso. Embora eu tenha 300 artefatos. Sim. Mas eu. Por que não ter. Ah, eu peguei só a donzela aí, que maldade, viu? Tô em dúvida se pulo caso pra pegar a Ember. Ah, é contigo. Oi. Funcionar, você não tá pegando nada. Esse jogo me odeia. É triste. Deixa eu cantar o gelo primeiro que tá caindo feio. Aí quando você viu já tava pegando fogo o negócio. É que era bom. Ah, entendeu. É verdade, né? Faz sentido. Eu achei que era mais pra pegar o negócio da ult, ou. É, agora foi. Achei que era pra pegar a ult, que você ganha mais energia, né? Por lutar com gelo. Só precisava do albedo. Ah, Então, que louco. legal, não tem espaço nos artefatos, eu tenho que vender. É hora de upar os artefatos que você achou que não, talvez não veriam nada. Nossa, eu peguei um artefato horroroso aqui. Nossa, que horror. Deixa eu ver Nossa! aqui. Só peguei coisa ruim aqui com. Nossa, quero nem mais ver. É bom que é comida para os artefatos. Eu vou upar aqui pra ver o que dá. Pra ver quem que eu tenho aqui pra ocupar o artefato. Então, Victor, eu acho. Ai, eu acho. Esse é o ponto. Eu acho que você tem que ver bem. Ver a gameplay dos dois. E ela não é muito a Ember, não. Eu tô achando ela mais Rutal barra.
Rutal e Ganyu entre várias. Não, Rutal e Ningguang misturada do que a Ganyu e do que a Ember, sabe? Então assim, Ember é a Ganyu, capa. Ember é a Ganyu. Então assim, Rutal e Ningguang que ela parece. Que ela junta as pedrinhas que segue os bichos. É isso, entendeu? Ela é legal, ela é uma DPS boa, só que o caso já pode ser tanto DPS quanto, né? Né? Eu botei que você tava falando, falei, ah, não quero atrapalhar o cão. Tô de boa, tô só upando os artefatos aí. Só que como eu peguei na ilha, vai ficar muito artefato verdinho, até ficar. É verdade. Mas só que dá sentido meu inventário mesmo. Aí o pavio, dando um artefato que tem. Tem dano crítico, tem taxa crítica, tem ataque, que upa pra vida. Aí eu já tive um que tinha só defesa ruim, ele upou defesa até o 16. Eu falei, ah não, tchau. Ah não, não quis mais. Sou otaku muito poser, nunca vi Boku no Pico. Você nunca viu Boku no Hero, ou Mago? Ou realmente no Pico? Por um momento eu vi Boku no Pico. Não, mas é que ele falou Boku no Pico. Mas aí eu não sei se ele tava zoando, porque tem gente que tá falando o nome. Ah, você tá jogando Boku no Pico? Mas quer falar o Boku no Hero. E oi, dudes, obrigado por seguir, seja bem-vindo. Eu sou lerdo no chat, tá? Ganho é Ember, que Deus sabe. Vida de novo? Uma vida, um dano crítico e vida de novo. Ah, ok. Mas é pra quem esse artefato? Pra mim, só um pano mesmo. Pra vida de Coringa, se ele passe bom, pra usar no Xong. Porque o Xong e o Coringa dele é a pena. Vou pôr taxa crítica. Aí, boa, boa. Mas só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Ganhou a Ember da 1.4 e a Ember que deu certo. Na verdade, a Ember, ela é legal, mas com constelação. A Ganyu já não precisa. Até a 2.0 a Ganyu provavelmente deixa de existir. Por quê? Tá de brinque, Shiro? O quê? Claro que viu Hero. Ah, tá. Ah, é verdade, você jogou, né? Você queria tanto Aurará. É que eu esqueço, tenho um problema de memória recente. Capa. Menos dias, oi Paradoxo, já fez as diárias do Boku no Hero? Não, a única coisa que eu fiz foi gastar resina lá no Boku no Hero. Inclusive, acho que eu vou gastar em off mesmo. Vou deixar gastando aqui no celular. Vou gastar resina do Genshin e gastar do Boku no Hero ao mesmo tempo. Não vi Boku no Pico, porque na época era febre. Eu era da igreja e tinha medo de virar Yev. Medo de virar Yev, olha só. Imagina você vira Yev. Agora isso seria uma liberdade aqueles. Ai, gente. Jogo, melhor ataque por cento do jogo. Nossa, mas é o mesmo artefato não, né? É outro, né? É outro, tô trocando aqui. É hora de testar o que vai ou não vai, então, né? Uhum. Alguém me ajuda, entrei em um lugar que a água tá enchendo e tenho que achar uma saída. Já morri duas vezes. Eu acho que eu sei onde você tá. Ai, ah, agora do lado aqui tem uma tocha e um baú luxuoso, depois só se você subir pelo cipó. Não, mas ele fala que não tem, é, que a água tá enchendo e não tem, e tem que achar uma saída, mas ele não achou. Não, porque não abre. É a tocha que libera a saída? Não é, ué? Não é a tocha, o pilar abre e faz a água subir. Aí eu tô quase level 60. Ele acende a tocha. Você tem que quebrar uma pedra que tem do lado, se eu não me engano. Subir de amizade com alguém que, com Javier, olha só. Do Boku no Heroes. Super Battle Co-op. Aí, triste, eu não vou querer fazer Super Battle aqui. Deixar o Warzone fazendo.
Automundo. Agora isso seria uma liberdade. Alguém me ajuda a entrar. Ah, já tinha lido. Oh, meu Deus, eu sou muito. Enfim, perda de memória recente, como eu falei. Pronto, acho que já liberou espaço para resgatar, pelo menos. Acho que já, não. Eu lembro que eu upei só dois levels e ele já liberava, então. Que é muito artefato que vai, né? Legal que esses artefatos que eu vi, nenhum deles veio bom. Ai, que bonitinho, minha skin da Bárbara ali também muda na fotinho, agora que eu vi. Nossa, que da hora. Literalmente muda a skin da Bárbara. Então a minha, além de eu ser o único que usa a roupa não, a foto da Bárbara de perfil, ainda tem uma skin. É muito fã da Bárbara. Tacar esse daqui, tacar a ult. E agora tá todo mundo com metade. E a Lúcia não tá Eu errei. É engraçado que eu errei o ataque carregado. Ah tá, foi 6 mil. Eu falei 60? Eu falei, da onde saiu 60? Mas era 6 mil. E ó, eu pegando uns artefatos muito bons agora, ó. A Nemo pra Sayu. Que será que a Sayu vai usar pra curar os outros? Será que é defesa? Será que é vida? Ai, peguei um chapéu de ataque. Defesa, vida. Ataque, vida, vida. Putz. Ai, eu peguei um chapéu de donzela de ataque, uma pena de death, vida e recarga. Ai, meu, também só veio porcaria. Tiro, vou correr, boa live. Obrigado, Jundi, bom trabalho, viu? Feliz dia dos namorados pra quem namora. Feliz dias, feliz dias. Ela cura com ataque? Sério que ela cura com ataque? A Sayu? Confirmado já? Jin, corre aqui, eu vou passar essa. Uma coisa dadinho, na real. Deixa eu pegar de novo. Puxei. Ok. Pode fazer a festa agora, padre. Boom. Ai. 40k. Ficou um pé. Legal que eu não fiz nada. Ah, matei, matei. Tchau, moço. Nossa, zero? Nossa, eu errei tudo. Eu errei tudo esse final, mas 48 segundos é bom, é bom. Vou correr, bom, boa corrida, aqueles mentiras. Eu consegui fazer isso daqui foi em 30 ou Ai. 28. Eu acho que eu já fiz em 30, mas foi com alguém. Eu nunca fiz. Tipo, eu faço a mesma coisa, só que com o Dilma que é Ah. mole. Eu peguei um negócio de Anemo, vida, vida, taxa crítica, dano crítico. Só falta o personagem de Anemo que usa vida, mas o Junji falou que é ataque. A ult vai funcionar. Ai, não, pera, calma, eu pulei a do mago. Calma, desculpa, desculpa. Tirou, se a gravidade deixasse. A gravidade. Se a gravidade deixasse de existir, eu ainda teria uma queda por você, amor. Feliz dia dos namorados. Feliz dia dos namorados. Meu amor. Não binário. Você é não binário, mano? Você se identifica como não binário, mas você tinha. Ou não, você só mandou o coração não binário porque você escolheu o não binário mesmo. A ult vai funcionar tipo assim: ela sumou no bichinho, ele vai focar em quem tem menos de 70% de HP. Se não tiver ninguém, vai atacar mob. Se tiver ambos, vai curar normal. Hã? Eu vou dar um TP pro boss da Nemo. Ah tá, você já saiu daqui, eu tô aqui esperando. Eu tô aqui tipo, ah, tô esperando o cão já continuar e acabou. Eu pulei, ops. Que desgraça, eu já acendi a tocha, mas não abre. Pra você abrir tem que quebrar a pedra lá embaixo, ô noobzonho. Ah, ela suma no bichinho, só que a C1 dela vai atacar e curar junto. Ah, eu vou querer muito a C1 da Sayu, eu ia falar. Da Sayu. Nossa, eu quero muito, quero muito. Curar e atacar junto, perfeito, perfeito. Virou fogo, sabia.
tenho que trocar o vente. Meio que ele não vai bater no boss. Ah, é verdade, né? Ah, eu vou continuar com os mesmos. Ah, eu me identifico como hétero, mas eu achei esse coração bonitinho. Combinava com a minha frase, acho. Ah, tá. É que é o do não binário. Que não se identifica. Mas aí não é como hétero, tipo. Não binário, acho que é gênero. Não se identifica nem masculino nem feminino. Tipo, não se. Ou se identifica como os dois, ou não liga. Pode ser qualquer um. Acho que é assim. Eu não sei, eu posso estar falando besteira. Eu tô indo pro lado errado. Você se identifica como nenhum dos dois, se eu não me engano. É, ou com nenhum dos dois, ou não liga pra nenhum. Tipo, que você pode usar qualquer um dos dois, entendeu? A porta que fica o cipó não abre. Uai. Aí eu vou morrer na. Não fiz dano nenhum, pra falar a verdade. Só tomei dano de Albedo. O boss ele tá sem vida, mas porque ele tem esse troço, ele não vai morrer. Não vai lá. Ó, peguei dois só. Eu, ó, peguei dois. Ah, você pegou outro ou eu que peguei? Eu nem vi. Quero sair rodando igual o Goron do Zelda logo. Eu também adorei essa Io. Eu espero pegar C2 dela. Ah, ele desfez, ele virou o losango, aí eu peguei boom, aí você ultou é a ult caindo e ele já tava morto. É igual eu sempre quando eu ulto de jungle. Eu ulto, aí a Yanfei já estraçalhou, bicho. Vou lá, bom coisa, bom trabalho. Nieshi Mago-san. Que é Nieshi? Oi? Ah, tem que ir embora, você vai. Dandelion? Ai. Dor, sofrimento. Enfim. Eu tenho uma resina, mas vou guardar. Eu só não queria ficar com 5. Você só precisa pegar Dandelion agora? Então, Dandelion tem muito na frente de Monkstead e espalhado por aí. Isso que é o problema, espalhado. É um problema, né? Não é tudo juntinho. Ou... Apesar que não, porque tem a Violeta também que é tudo espalhado e fica um monte de montanha, sabe? Deixa eu ver, aqui tem? Acho que aqui não, eu vim pros lugares que não tem, né? Eu vim pro negócio do boss que a gente tá. Ou não ligo, o que é? A porta que fica no o cipó não abre mesmo eu ter feito tudo. Mas você quebrou a pedra e subiu em cima do mecanismo lá? Ou não ligo. Vai lá, Jundi, tenha um ótimo dia. É, eu, até onde eu sei, me identifico como masculino. Sou o ser humano antiquado. Não, uai. Você só se identifica com o que você se identifica. E é isso, entendeu? Não abro o Genshin desde ontem, vou começar o evento só segunda. É verdade, você ainda viajou, né? O slime se escondendo. Assim das três de uma vez. Assim deu dois. Ah! Não tomei dano, nice. Eu matei um bicho aqui que contou uma quest. Mas agora eu vou sair, né? Eu tenho que fazer o Boku no Hero. Obrigado, cão, pela ajuda, viu? Obrigado pela gameplay. Eu vou quitar do Genshin direto, será? Deixa eu ver. Eu posso quitar. É mais fácil eu sair do mundo, né? Porque vai que eu fico aí pra sempre. Fiz tudo isso? Ué, e não abriu o teto lá em cima? Shiroto, percebeu que, as skins são 4 estrelas? Imagine as 5. Ah, a skin da Jin também é 4 estrelas? Ah, porque ele falou que as skins são 4 estrelas, o Acrius falou?
É 4 estrelas, ele tá certo. Ah, aí ele falou, imagine as 5 estrelas. Quanto irão custar e se vai fazer algo? Pode ser que as 4 estrelas. Ah, quer dizer, as 5 estrelas que tem uma animação diferente, o cão que nem estava falando. Será que tem animação? Talvez tenham. Mas as 5 estrelas, no caso. É verdade, ó, Acros. Vem do Lashiro, depois a gente marca aquele casamento quíntuplo. Jun de Nirolin, Mago Shiro, é isso aí, entendeu? O chip é chi. Ai, não tem nem, não vou nem fazer, porque nossa, gigantesco. Não precisa chip. Aqueles. E ok, Smago, boa viagem. Aproveita bem a praia. Se cuida, usa máscara se tiver gente. Não, você vai ter que usar máscara de qualquer forma. E. E só se cuida mesmo. Até depois. Nem tenta, nossa, ia ser gigantesco, né? Imagina. E beba frutas e coma água. Beba fruta. Pera. Boa, cão. Eu ia falar mesmo. Eu falei mesmo, beba frutas e coma. É isso aí, é esse conselho do cão que me bugou. Olha só, nice. Beba. Oh, meu Deus, até buguei agora. Beba frutas e coma água. Muito bom, muito bom. Eu isso, e comecei a falar, igualzinho o cão. Nice. No final vai dar jumento. Que isso? Tá chamando todos nós de jumento. Ai, ai. Do nada, assim, eu mandei junto com o cão. Ó, depois eu leio as missões aqui da concha. A missão não, eu leio o que tá escrito na concha, porque ninguém merece, sabe? Algum problema com jumentos? Não. Até tenho amigos que eles fariam. Brincadeira. Oi, Batata, bom dia, obrigado por seguir. Batata doce. Você tá bom? Eles são animais lindos. Pior que são, eles são engraçadinhos. Eu deveria sair do Genshin, né? Tô há 10 horas aqui. Tchau, Genshin. Infelizmente, é hora de dar tchau ao Genshin. E dar oi ao Boku no Hero, só que super rápido, porque não dá. Eu não consigo fazer tudo hoje, não. Alguém do Boku no Hero aí quer fazer as joints, as emergências, já se prepara, porque eu já tô pronto, entendeu? As missões diárias acho que eu já fiz. Gastar energia também. Eu só não fiz joint, essas coisinhas, sabe? Poxa, não tirei o Genshin. Pode te mandar um vídeo de 1 minuto? Ah, poder pode, mas tem que ser no privado porque eu não vou assistir agora, né? Tipo, em live, entendeu? Eu não assisto em live. Por causa de direitos autorais, né? Direitos. Direitos autoritais. Tô não, e tu, que houve? Que houve? Eu tô bem, eu tô com sono, só tô atrasado, eu tenho que dar aula daqui umas 3 horas, né? 3 horas não, eu tenho que dar aula daqui umas... Ah, sei lá, não sei fazer conta, mas acho que 3, 4 horas. Se no aniversário de 1 ano deram 5 estrelas selecionáveis, Mona, Diluc, Jimmy, Titi, Cutting, qual tu pega a Mona que eu não tenho, sabe? Agora, se eu já tiver a Mona até o aniversário de 1 ano, que eu duvido muito que é em setembro, aí eu escolho, sei lá, quem tiver a constelação mais legal. O Dilo que eu não quero e a Cutting, não vou nem falar nada, senão eu vou levar ban do Khan, do Cutting, da Cutting. Ah, pode falar. Não, que tipo assim, tipo, é que a Cutting e a Titi e o Diluc não são minha prioridade total, só que eu acho que a Cutting, putz, pior que eu acho que até a Titi, não, também não, nenhum dos três, tipo, porque eu já tenho, a Cutting eu já tenho um monte de personagem que, DPS, a Titi... Saiu a Sayu é uma frase boa. Mas saiu ela, que agora eu gostei mais. Então eu não vou upar a Titi. Mesmo que ela é de gelo, eu prefiro ter 2 de Anemo, que é a Jin e a Sayu, do que ter que upar a Titi.
sabe? Mesmo, ah, ela cura mais que a Sayu. Ah, tudo bem, mas eu me divirto mais com a Sayu. Então, aí eu tenho prioridade, sabe? Aí eu pegaria a Mona ou a Jin se eu já tivesse a constelação, sabe? Eu pegaria constelação delas duas. Ou poderia ser da Ti. Não sei, não, não pegaria, não. Pegaria da Mona e da Jin, que eu iria usar bastante. Nem sempre, mas iria usar bastante. O que é o que é? Eu tô tentando buildar. Ah. Buildadinho? Ah, buildadinho. Depende do que você quer fazer. Eu vou vender meus artefatos porque não tenho nada. Eu tava lotado meio no meu slot. Show. O jogo colocou e foi embora. Super rápido. Vou indo. Ai, falou, falou, Mago. Eu demorei. Nossa, eu tô atrasado. É um meme de Genshin. Você é professor? Não muito. Eu só dou aula de informática porque me pediram, porque sabem que eu fico no PC mesmo. Tipo assim, não é que eu tenho uma aula ou um curso online. Se inscrevam-se para ver o meu curso. Eu vou ensinar vocês como ganhar dinheiro. De forma prática. De um método imperdível que vocês não podem perder porque é imperdível. Não, eu não, tipo, eu não sou um professor, entendeu? Só dou aula pra duas pessoas porque me pediram, entendeu? Eu falei, tá bom, por que não? Dinheiro? Preciso? Mas assim, dar aula, tipo, ah, eu queria ser professor. Não. É um meme de Genshin, depois eu vejo, depois da live, porque pode ter coisa, né? Vamos matar a Momo? Vamos matar a Momo. Vamos matar a Momo, tadinha. Mas eu acabei de pegar ela esses dias. Já vai matar? Não pode. Deixei nem a lupada. Inef, obrigado por seguir. Marvin Maia, também muito obrigado. Sejam bem-vindos. Bem, eu vou fazer as coisas de hoje. Ah, vocês que jogam Boku no Hero. Oi, oi, oi. Ah, foi mal, atrapalhei. Ah, até que triturar artefato da Mamura decente. Triturar artefato? É, tem como você destruir os artefatos, eles viram Mora. Ah, não, mas não tem aquele negócio de transformar um artefato em outro, não, né? Ainda não existe isso, né? Falaram que ia vir na 1.6. Alguém sabe fazer isso aqui em 4 passos, ou 5 ou 6 no máximo, eu acho. Apesar que eu não preciso fazer isso agora, né? Não, ignora. Por 2 mil de dinheirinho lá, não. Me poupe. Vamos matar a Momo, paradoxo. Nossa, eu tô com 91. Eu tô com 91. Deixa eu ver aqui. S. Vixe. Ah, tá. Deixa eu deixar minhas comissões aqui fazendo. Power. Power. E um aleatório. Putz, eu tenho 3 técnicas, vai técnica. Aí aqui, técnica, técnica e speed. E aí os outros estão ali, né? Bem. Eu preciso fazer algumas coisas. Eu preciso fazer emergência. Paradoxo, me carrega na emergência. Please, ou seja, fez a de hoje. Vou convidar todo mundo. Aqui, ó. Ó todo mundo aqui sendo convidado. Olha todo mundo. O player já tá no time? Como assim? Não tá nada. Nem convidei. O que já tá no time? Ou já tem um time? Eu convidei todo mundo menos o... Ah, tá. Ah, então você já... Provavelmente todo mundo já fez. Eu tô enchendo essa... Ok, vou fazer aqui.
Vou fazer rapidão, depois a gente pode ir lá matar a Momo. Vai logo o jogo, me bota um bot aí aleatório. Vai! Aí ó, a Momo já. Vai, Bakugou, bora. Ai, só tem que fazer isso e aí. Eu tenho que sair, né? Mas e aí, vocês estão bom? Como tá o farm de vocês? Seja Genshin, seja. Seja coisa, esqueci o nome. Boku no Hero. Watashigakita. Nossa, alguém tinha me mandado o vídeo. Quem é que me mandou o vídeo do All Might dublando ao vivo? Foi o Júnior, eu acho, né? Na verdade, eu não lembro. Mas é muito da hora. Ah, eu errei. Hoje tem Boku no Hero, né, em falar nisso. Nossa, por que demoras? Não, moço. Quebra esse escudo. Tô ficando forte finalmente. Tá com quanto já de poder? Ah, eu errei. Oh, por que aqui não funciona meu clique direito, né? No Genshin funciona. Acho que é porque eu demoro pra apertar o botão, né? Coincidência, você perdeu o escudo bem na hora da minha última. Eu errei. Quer ver? Não, acertei, acertei. É tão triste você faz isso e é. Sim, abrindo para os melhores arcos e reviravolta no anime, a mudança. Como assim, a mudança o quê? Que mudança você tá falando? Hã? Tô ficando forte finalmente. Ah, mas que tem a mudança? Que mudança você tá falando? No, ele pegou o escudo bem na hora. Nice. Abrindo para os melhores arcos a reviravolta no anime. Ah, no anime? Eu quero ver depois. 250k, já tô com a Aizawa e All Might com chip 6 estrelas. Eu preciso do Dual Might, eu acho. Ainda não peguei. Não tô farmando muito chip, não. Eu tava farmando comida pro Endeavor, sabe? Talvez não valha a pena? Talvez não. Putz, se eu pegasse, eu ficava com 15 do Bakugou. 250k. Até chegar aqui, tá. Agora eu vou embora. Agora eu ajudo alguém na emergência. Não é joint. Emergência, alguém avaliado. Ai, ai. Ai, todo mundo tá cheio, que isso? Level 48, pode ser. Seus
散しなきゃならないものがまだある。私が来た。全力でかかってこい。暴れさせろ。あ？Vazão do nome, pode ser. Se eu falar, vai ser spoiler. Ah, mas você tá falando do anime de hoje? Se teve reviravolta? Se teve, legal, gostei. Mas o anime vai tomar um tom mais caótico. Não, mas todo mundo já falou que o anime, tipo, o mangá tá muito bom, sabe? Do Boku no Hero. Todo mundo já chegou falando. Haruki lê também. O Haruki me deu um spoiler, só que eu esqueci. Isso que é bom de ser esquecido, sabe? Ele me deu um spoiler, mas eu esqueci fazer o quê. Mas era um spoiler bem mini do Boku no Hero, se eu não me engano. Eu pus mais carta de... Eu arrumei, né, minhas cartas. Meu All Might tá com muito mais crítico, né? Tô tomando dano à toa. Ai. Acontecendo. Ok, cão, obrigado pela ajuda, viu, meu querido? Bom passeio pra vocês. Bom passeio pra vocês. E até depois, até depois. Parou. Ai, eu errei. Triste. Deixa eu deixar no alto aí. Vai jogando, All Might. Ai, All Might não faz isso, All Might. O All Might é maluco. Chamada foi boa, minha internet fica aí no meio, mas tudo bem. Parou, cão. Obrigado, meu querido. Eu te devo uns 200 tiroki através de bits. Agora quantos? Vamos fazer os cálculos. Em breve, nos cinemas, faremos cálculos. Ai, quanto leak de Genshin vazou já, eu vou deixar aí pra ver amanhã, depois eu vejo. Eu vou morrer. Ai, levei um tapão. Nossa, gente, a gente tá dando pouco dano, né? Acho que a gente não consegue, não. Um minuto pra matar ele. Quebra ele. Mata ele! Ah!
20 segundos, eu confio muito. Até demais, vai, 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 vai. Bonk. Uf. Você acha que não vamos conseguir, meu querido? Vocês estão com All Might. Vocês estão com All Might. Vocês nunca perderão. Nunca. A não ser que eu tivesse level 10. Aí, ó. O que eu precisava quando eu tava pegando o Aizawa, né? Agora eu não preciso mais. Mas tudo bem. Watashi. Mas deu tempo, é o que importa. Certo? Agora eu venho aqui, ó, pra dar emoção na live, ó. Tei. Tenho 10 tirinhos. E vai vir o carta. A carta do moço ali, que eu esqueci o nome. Mirio. Melhor personagem. Só que eu vou escrever Snipe, porque eu sei que se eu. Da outra vez eu escrevi Mirio. E veio a carta do Snipe. Mas nem parece que tá escrevendo Snipe, mas tudo bem. Snipe. Não veio nada, mas tudo bem. Não veio, foi nada. Ai, da Recovery. Veio da Recovery, que bonitinha. É a carta que comba com a do All Might, eu acho. Tenho duas do Mirio. Eu tenho duas do Snipe, mas eu acho que eu fiz besteira, gente. Eu peguei duas do Snipe aí que aumenta crítico e eu fundi elas. Depois que eu fui ver, eu falei, ué, porque eu fundi elas. Podia usar em outro personagem, aí eu fundi. E acho que não vale fundir rank 3, não é rank 6, né? Tudo bem. Tá no meu All Might. Então, tem dois pontos. Como assim? Você pode desfazer a fusão? Ah, legal. Eu não sabia que podia desfazer. Vale sim? Então, valer vale. Primeiro que essa carta... Assim, essa carta aqui, pelo que eu entendi, ela não tem parceria. Ela não tem coleção. Ué? Ah, não. Ela não tem coleção. Ela não tem duas cartas. Então, valer valeu. Tá no meu All Might essa carta. Pra dar mais critical rate. Porém... Porém, é isso. Muito mais buff. O problema é ter que trocar de personagem. Ter que trocar de personagem a carta. É, se eu preciso... Ah, apesar que eu nunca troco. E eu não sabia que podia desfazer o Nubizonho. Bom saber, bom saber. Só que agora eu tenho uma coisa. Cadê meu All Might? Eu posso... Tirar essa carta que aumenta o dano normal, o dano de ataque normal, e colocar o da Recovery, que a cada 60 segundos ele recupera 12% do HP máximo imediatamente e também recupera 0,3 por segundo. É bom essa carta, porque aí eu vou ter o efeito das duas. Eu ganho mais 10 de ataque adicional, só que eu perco 5,5% do ataque normal, do dano normal. Ou eu tiro a dela, mas a dela também dá crítico, entendeu? Aí a dela não sei se vale a pena eu tirar. Ele tá com build full crítico, né? Em combate, cada vez que o personagem ataca, tem uma chance de encontrar a fraqueza do inimigo. Eu não sei como é que funciona essa carta, pra falar a verdade. Tá falando que é crítico 15% por 10 segundos, mas eu acho que é a cada vez que eu ataco, sei lá. Dá muito mais buff. O problema é ter que trocar de carta, mas é ruim por causa do PVP automático. Você fala o quê? É ruim o quê? É ter fundir cartas que eu poderia usar em outros? Que nem eu fundi essa aqui também, ó. Tá dois aqui, ó. Dois. Tudo no All Might tá fundido. Fundido é uma boa palavra. Não, eu também não sabia que podia. Vi ontem na live do Lumei ele falando, ah, que legal. Prefiro dano nele. Prefiro do jeito que tá. E essa carta em outro personagem. Pode ser. Até porque o meu All Might, ele já tá tanque, né? Ele já tá com o talento que deixa ele imune quando ele usa o E dele, né? A coisa.
Agora essa carta em outro, em quem? No Tokoyami? Tokoyami tá usando que cartas? Ele tá usando esse aqui que dá mais dano em armadura, em hiperarmadura. É bom isso aqui? E aumenta a defesa caso ele tome dano de quem usa hiperarmadura. Present Mike. Uraraka tá usando ela. Ah, eu tenho mais uma dessa. Eita, só dá pra dar um breakthrough nela. Ah, então eu posso usar na Uraraka. Ih, pior que na Uraraka. Tudo na Uraraka é bom. Não adianta. Tudo que tá na Uraraka é bom pra ela, entendeu? Tá bem de carta, hein? Pior que tô mesmo, né? Eu tô usando esse aqui do quando ela entra no especial. Quando ela usa o ataque especial, ela aumenta a velocidade e ataque. Ou seja, ela sempre usa isso aqui, né? O especial dela, dano normal. Aí ela tá usando aqui o combate. Eu multipliquei aí, ela ganha mais crítico e dano. Aí ela tá usando ectoplasma. Eu só não entendo esse aqui, sneak mode, é só quando fica invisível, né? Pra Uraraka, esse negócio aqui não vale. Mas quando ela dá o ataque normal, tem chance de fazer o clone, que também aumenta o ataque normal. O ataque, né? O ataque, não o normal. Mas essa de Fist Combat tá no meu All Might? Você acha melhor no All Might? É porque me falaram que é muito roubado na Uraraka, porque cada meteoro conta. E quando cai meteoro, cai um monte. Então, tipo, você faz tá. Se não critou, ele já crita. E já vai caindo mais, entendeu? Aí falaram que é muito bom na Uraraka. Eu falei, então vou deixar nela. Só que aí meu All Might tá usando outros dois de crítico, entendeu? Eu tenho o combo dela, por isso deixei no All Might. Como assim o combo dela? Ah, você tem o combo dela. As cartas dela, você fala? Quando eu pegar as cartas dela, aí eu ponho no All Might também. Até porque, eu não sei. Ou eu pego os combos dela e tiro esse aqui. Esse aqui é bom ter, o Shoji? Porque ele aumenta o ataque normal, mas eu não sei. O Ectoplasma aumenta o ataque, ataque normal também. Sim, as duas é boa no All Might. O escudo fica muito apelão. Que escudo? Como assim o escudo? Eu tiraria o do Ectoplasma, eu acho, pra falar bem a verdade. Esse aqui aumenta o ataque, certo? Mas eu podia pôr em outra pessoa esse aqui. E aí eu colocasse essa do Combat Fist nele, porque aí ele ia ficar com ela. Ele ia ficar com tudo de crítico, entendeu? Ele ia dar crítico e o dano normal. Do Combat Fist... Eu tirei o ectoplasma dele, tá no Aizawa. Porque ele fica em sneak, é verdade, o Aizawa é bem melhor com ela. É que não tem nenhum outro, só tem o Atsuyu pra pôr isso, entendeu? Só que assim, eu vou ver isso das cartas depois pra montar build, eu acho. Deixa eu ver, minha Momo tá usando o quê? Minha Momo tá usando combinho, se eu não me engano, é. Esse aqui nem é tão bom, mas... Todoroki tá usando combinho bobo também. No Tokoyami, mas acho que vou deixar ela dois só no Aizawa. É melhor, eu acho. Esse povo é horrível, usa ele, o bombeiro, pra tentar virar 5. É que o bombeiro, ele recupera HP. O povo eu acho meio tosco também, mas eu tenho medo de gastar à toa, sabe, carta. Eu usaria se eu tivesse outros extras, mas eu não tenho. Tanto é que eu fiz dois, eu coloquei dois em cada um. É porque eu não tenho extra, porque eu fiz dois, né, no caso. Eu deixei os personagens com recuperação de HP e tal. O Midoriya tá usando esse, mas eu não vou pôr a carta ali.
essas cartas é muito complicado pra ver. A do povo eu coloquei. Mas nem vale a pena, né? E se eu deixar minha Momo tanque? Tipo, ela vai ficar se curando. Tudo que ela faz, ela se cura. Ela perde dano, né, no caso. Nossa, essas cartas aqui no Endeavor, será que é bom? Ele não precisa, né? Na real, o Endeavor é pôr mais dano, eu acho. Quatro cartas roxas pra tentar uma laranja. Só que é muito difícil, não? Eu até tiraria do povo, mas aí, tipo... eu ia ficar sem carta. Apesar que tem uns personagens que eu nem tô usando muito que tá com carta, mas tudo bem. Ressonância do Caminário, olha só. Vai virar SSS, hein? Vou transformar meu Caminário em SSS. Se tiver algum evento, ó, já sei quem vai virar. Pronto, peguei tudo do Tokoyami. Might já tá upado. Uraraka? O que que a Uraraka tava querendo? Ah, tá. Midoriya, ressonância. Olha só. Vê as recomendações de carta. Eu consegui fazer 3 cartas 5 estrelas hoje. Oh! Falaram que não valia a pena. Será que vale a pena, então, eu tirar a fusão daquelas cartas do povo e do carinha que se cura? Eu tiro a fusão dele, eu reseto, sei lá. E... tento fundir elas. Ó, eu tenho uma carta aqui, ó, que não tá nem sendo usada por ninguém. E tá aqui. A dela é boa, da Midnight eu sei que é boa. Mas deles, vocês falaram que... vocês falaram não. Quando um personagem morrer, você não quer usar carta nenhuma, né, no caso. Esse aqui é o ser atacado. Eu também não sei se essa aqui é boa da Mandela aí. Não sei. Bom. Bom, é caro o custo. Mas eu deixo 7 com cartas e o resto eu gasto. 7 com cartas, o que é que você fala? Ah, 7 com cartas e o resto você gasta. Creio que deve ser 50% de chance. Funde as 1 aí. Hã? Falar nisso eu tenho, é verdade. Oh. Ah, só tenho 3 agora. Ignora. Putz. Só tenho 2, 3 estrelas. 4 estrelas eu tenho várias. Olha o quanto que eu tenho de bombeiro com 2, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já dá pra eu fazer 2. E do povo? Do povo? Eu contei, eu sou burro, né? Era 2 vezes 4. E do povo eu tenho 2. Só que aí eu poderia usar esses de super armadura, sei lá. Não sei. Eu fundi as flopadas dos gatos. Eu achei essas aqui meio meme. Quando você é atacado, o negócio do amigo tem 1% a mais de dano. Acho meio meme também. A dele é de hiper armadura, mas não sei se vale a pena tirar. Essas 1, 2 e 3 não vale nem a pena equipar. Elas são só pra tentar pegar umas 4. Não, eu só equipo por enquanto, sabe? Enquanto eu não tenho nada, é só tapa buraco. D
desfaz os bombeiros, aí funde os polvos e os bombeiros. Eu vou desfazer um bombeiro? Você fala pra desfazer só um? Eu vou desfazer o que tá ou no Mineta ou no Kirishima. Não, no Kirishima não tem. Deixa eu ver, reseta. Vale a pena resetar? Por que vai desfazer? Porque essa carta aqui é quando o aliado morre, aí não sei se vale a pena. Aí eu posso tentar juntar elas e pegar umas 5 estrelas, mas é arriscado. Eu não, pode, talvez eu não pegue, entendeu? Precisa tentar um conjunto de 4 cartas para tentar a quinta. Não, não, eu sei, precisa de 4 cartas. Vale muito, vocês acham? Porque não tem custo. Nem compensa. Ai, gente, cada um fala uma coisa, isso é incrível. É que eu não tenho muita carta. Só se eu desfazesse as piorzinhas, eu desfazesse... Essa aqui não, essa aqui é boa. Mas eu desfazesse as piorzinhas e usasse essas aqui dos gatos, que quando você é atacado, aumenta a unidade do ataque dos amigos. Eu não entendi. Attack of the Friendly Units. O que, que seria isso, essa carta? O que, que essa carta faz? Alguém sabe explicar? Pra mim deu muito bom, mesmo perdendo umas. Ragdoll e etc, não vale trocar, elas são boas. Essa aí é pro PVP automático. Mas essa aqui serve pra quê? Igual o povo, mas não compensa o uso. É que o povo é quando morre, essa aqui é quando é atacado, é isso? Eu peguei umas cartas bem diferentes. Aumenta o ataque lá durante a luta. As dele vale a pena tirar. Mas e a recuperação de HP? Não é bom a cada um minuto? Dura um minuto as partidas do automático? Acho que não, né? Nem adianta estar usando isso, não é? Será que não vale, não? Essa dos gatos nenhuma vale a pena usar no late game. É então, porque esse aqui é pra quebrar super armadura também, é uns negócios meio meme. Não, vale bem mais a da pervertida. E quem é a pervertida, gente? Hã? Ah, da Midnight. Ah, ok, ok. Mas eu tô no Todoroki, né? É, eu tenho uma da Midnight, eu posso pôr nele, na real. Ele perdeu o dano, claro. E eu pus da Recovery aqui. Minha Momo vai se curar pra caramba, porque a Momo fica muito tempo, né? Mastermind que eu tenho aqui ia ficar lindo equipado no seu Todoroki. O que é o Mastermind? O que ele faz? O que o Mastermind faz? Então eu vou tentar, gente. Eu sei que talvez não valha a pena. Mas é aquilo que o Nobizonha falou. Ele conseguiu vários hoje, sabe? Mas aí, ó. Aí, aqui são 6. Aqui eu já tenho 6. Ok. Na verdade, eu prefiro esse aqui. Bem, no Midori eu já tenho, quer dizer, não.
Mineta. Aí tira também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quer dizer, aqui eu tenho 8, né? Eu tenho 8? 1 vezes 2? Quer dizer, 2 vezes 1? Não, não faz sentido. 3 vezes 2, né? Tenho 6. 6? Eu preciso de 4 cada. Então aqui eu já tenho 8. Aqui eu tenho 8. Eu tô maluco. E é isso, entendeu? Tenho 8. Aí nela eu não mexo, porque ela tá legal. E o Kirishima eu tenho mais 2. Só que aí eu posso deixar, porque eu já tenho 8. Não adianta eu tirar esses 2, que vai precisar de pegar 2 ainda. Aí eu tenho Kaminari, eu teria 2, no caso. Vixe. O Kaminari eu podia tirar esse e o do Hiper Armadura, mas não sei se vale a pena. Na Tsuyu e nos outros eu não tenho nada. Até o Kaminari eu tenho, porque o Kaminari tá no meu time lá dos carinha lá. E ele tá com esses de 2, porque é o que tem pra hoje. Volta ult mais rápido, queria umas cartas novas. Bem, eu vou desfazer tudo então, vamos ver. Aqui eu tenho mais 2 cartas. É bom que eu ganhe até dinheiro, entre aspas. Eu estou ganhando meu dinheiro. Aqui eu tenho 4. Vamos tentar, mas é ridículo. Eu vou me lascar um pouquinho, talvez. Eu tenho uma carta ativa, mas por que ela não tá em ninguém? Ou por que eu não upo essa carta, né? Não sei. Essas cartas ativas, vale mais a pena eu upar ela ou eu coloco ela nos personagens dos meus times pro PVP alto? Tipo, pra todos os personagens terem essa carta. Mesmo que não tá upado, mesmo que não tá nada. Pelo menos eles têm a carta ativa, todo mundo vai usar. É isso? Agora as do povo eu tenho certeza que não vale, né? É normal, é 50-50 mesmo, gente. É 50-50. Põe no personagem, sim, vão usar. Ah, sempre usa as ativas, tá? Eu vou colocar porque não tava nem colocado. Fuse. Sim, tá certo. Oh! Isso é bom? Bem, eu não tinha carta ali. Eu adoro. É ativa, carta ativa, é muito bom. É muito bom, é carta ativa. É o Neso, vou invocar o diretor. Vou falar, você vai ficar me batendo aqui, ó. O diretor, vou chamar o diretor pra você. Vai ser com a All Might ainda por cima. Meu querido. Falou. Eu tô que nem ele agora. Meu All Might vai ficar supremo. O super All Might. E agora eu tenho várias cartinhas. Aí eu chego aqui no Todoroki, Todokoyami, ops. Remova a cartinha dele. Aí eu pego a cartinha dele level 4 e equipo. Aí eu venho aqui na Urarara, que ela já tem, né? Aí eu venho aqui. Quem mais? Kaminari? Será que é bom botar no Kaminari ou no. Vou pôr na Momo. Mas eu nem tô usando a Momo. É engraçado, a Momo tá com 20 mil. Aí o Kaminari tá com 23. Mas a Momo tá mais upada, né? Só que quem que tá no meu PVP? Acho que não é a Momo, é o Kaminari, porque o Kaminari ainda é bom. Aqui beleza, mas eu tô falando no PVP. Eu não uso a Momo. Eu tô usando o Kaminari e o Todoroki. Todoroki é bom. É bom tirar o Mineta e botar a Momo ou o Mineta é muito bom? No PVP alto, mais que a Momo, não sei. Putz, acho que eu vou botar a carta. Acho que eu vou botar no Todoroki. Ele já tenta. E é sobre isso. Midoriya? O Midoriya. Não. Mineta a Momo. Pôr no Kaminari, vai. Eu tenho duas ainda. Posso pôr no Kaminari e no Todoroki. Ele já tem na Momo, então. Olha só. E é isso. Bem, eu ainda tenho carta pra fazer, não?
ativar o server, eu tô no 18. Essa é ativa, dá de nada, tirou a dica. Bem, obrigado, gente. Não, isso é verdade, obrigado. Mas e agora? Deixa eu ver uma coisa. Eu não tenho mais como tirar mais nenhum. Tipo, eu tenho esse aqui que eu posso usar. Vale a pena tirar o Tiger? Vale a pena tirar o Tiger e o Backdraft? Ou não? Porque eu tenho mais uma carta aqui, ó, que tá no Kirishima, que eu posso desfazer, entendeu? E eu sou de server 18, Yonkous. E eu deixei spoiler, né? Eu fui burro. O spoiler era lá pro Genshin. Era lá pro Genshin. O que que eu ponho aqui? Eu posso pôr... não sei. Sei lá o que eu tô fazendo, deixa aí. Olha o bot ousado. Bot que é ousado? Não, você que pegou a estrela, o De Angelis. Porque ousado, ele não te xingou, não. Essas quatro estrelas ativas dá pra upar duas pra dois, hein? Você acha melhor do que o que eu fiz? Eu posso upar mesmo, duas pra dois. Posso upar a do Todoroki. Tokoyami, no caso. A da Uraraka. E a do Kaminari, talvez. Mas é bom fazer isso? Upar duas pra dois? Tiger é pra PvE. Se não usa no seu que passa tela, você pode tirar ele. Então, no Kirishima, eu não jogo com ele. A única coisa que eu jogo com ele pra quebrar armadura é no coiso lá, no negócio lá, do treco, do trequinho lá que eu esqueci o nome. Operation X, entendeu? Como assim? Que estrela? Eu sou uma estrela agora? Você é uma estrela de Angelis. Não é que você pegou a estrela que tava na tela, tipo, os bonequinhos aí pegaram, sabe? Você não clicou em nada, mas os bonecos pegaram. O seu bonequinho pegou a estrela que fica aí. Falar nisso, os bonecos estão parados, andando. É... eles estão bugados, né? O que que aconteceu? Fazer todo mundo pular. Pronto, arrumado. Todo mundo se arrumou. Deixa ele upado pra PVP. Eu uso só um pra PvE. All Might, o resto foco PvP. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou remover essa carta. Ué, na verdade eu tenho mais dois. Oxi, eu não tinha visto essa carta. Ai, que burro. Tá, antes de eu resetar, eu tenho duas cartas. Eu vou fazer três vezes, então vamos testar. E eu tenho a dele, certo? Aí eu removo também. Eu deixei o Kaminari pra PvE, então se eu deixo com a hiper armadura, meio meme, né? O Kaminari já não tem dano, aí eu deixo ele com as cartas que não aumenta nada o negócio dele. Mas tudo bem, eu deveria deixar ele com dano, né? Todoroki também tá meio triste, não tem muito o que fazer. É o que ele tem pra hoje, é basicamente isso. Agora, sobre as cartas ativas... eu vou tirar então a da Momo, que ela só tá no PVP do evento, então meio que tanto faz. Eu vou tirar a do Todoroki e pôr na Uraraka. Não é bom deixar um de cada e depois que eu tenho pelo menos seis personagens com essas cartinhas, aí eu upo pra dois ou deixa nos principais? Eu sou um cachorro. Você pode escolher qual personagem você é, o De Angelis. Acho que o link que o bot fica mandando às vezes aí, ele funciona. Eu vou com certeza upar a do All Might, que ele não tem, né? A do Tokoyami. A dele com certeza. Não é aqui, não é aqui. É upar o Breakthrough só. Nossa, aumenta muito o dano. Que isso? Aumenta muito dano.
Aquele de terno e cabelo loiro é o Sanji? É o Sanji. Nossa, aumentou muito. Bem. E aí eu upo da minha Uraraka também. Ah, eu vou deixar eles dois. Como eu viro o Luffy, você tá pelo PC? Se for pelo PC, você pode descer, então. É só descer um pouco pra baixo aí o chat. O chat não, a live. E tem lá embaixo o negócio do stream avatars. Aí você pode escolher que avatar você é, entendeu? As ativas não sei dizer o quanto vale, mas as passivas a maioria é bom deixar pro PVP. Deixar uns 3 pra flex. Esse aqui aumentou 130, eu acho que valeu a pena. Porque ele era 200, ficou 340, sabe? Era 200 e pouco, ficou 340. Então, era 205, né? Então vai ficar muito forte. Inclusive, agora que eu sei que meus personagens estão melhores, cadê? Vou vir aqui na batalha, vou formar a minha Uraraka de volta aqui. E vai ser isso mesmo. Minha Uraraka tá mais forte de novo. Inclusive, eu tenho que tentar jogar hoje de novo ali no negócio. E a gente tem que fazer a Momo, né? E eu tô aqui enrolando. E o timed fica me pedindo coisa, mas eu nem tenho como fazer. Eu tô no rank 20, cada vez caindo mais. Depois eu tento recuperar meu rank. Bem, deixa eu voltar lá pras cartas, calma aí. Um, dois, aí três, quatro. Vamos resetar. Aqui é a mesma coisa, vamos resetar. Ainda bem que eu não gasto dinheiro pra resetar. Eu ganho dinheiro por resetar, né? É muito bom. Só que na real eu não fiz o joint. Não é no joint que eu ganho carta? Ah, mas não ganha quatro estrelas nem ferrando, né? Vamos tentar, por que não? Sim. Oh! Gente, eu tô pegando só carta 5. Enter tap a memória depois de usar. Aumenta movimento de velocidade. Ah, isso aqui é bom pra Urará, que é a carta que ela tava usando. Só que é o que é mais forte. É a carta que a Uraraka tá usando, que é da gatinha aqui, só que é melhor. Quando ela usa o meu modo especial, aumenta a velocidade de movimento e ataque. Aí essa aqui... só que tá menos upado, então a dela... Ah, não, mas pera. Por 5 segundos... Ih, é por 5 segundos, pode ser por 20, tá. Por 5 segundos? Só isso? Tá, eu ganho um pouco menos de ataque, mas assim, em adição... Os ataques do personagem reduzem... Nossa, ignora. É esse aqui mesmo. Ai, muito bom. Nossa, quem disse que não vale a pena? De Angelis, vamos fazer mais vezes isso aí. Olha isso aí, eu peguei duas. Tudo bem que é sorte, provavelmente, né? Que às vezes a gente pode fazer e tirar três seguidas e só vir quatro estrelas de volta. Essa carta é muito boa, pior que é muito boa mesmo. E é a mesma carta que eu tava usando na Uraraka. Tipo, ah, quando ela usa o ataque especial, aumenta movimento e ataque. Só que essa aqui ainda tira a defesa do inimigo cada vez que ela ataca. Por 3 segundos. Não sei quanto tempo fica no inimigo, mas muito bom. O problema é que a Uraraka, no fundo, eu acho que ela nunca vai conseguir aproveitar 100% disso aqui, mas... Tudo bem. Não sei quem eu poderia colocar isso. Até o All Might seria bom, né? Então, eu não tenho essa sorte em fusão de carta. Eu também não. Pra fundir da 3 pra 4, eu sempre me lasquei, mesmo a sorte sendo alta. Agora que tá vindo, não sei porquê. Falar bem a verdade, eu também não, é meio, né, irônico, né? Eu também não, peguei duas. Mas assim, eu também não tinha.
Mas vale a pena ficar tentando, sabe? Midoriya, não sei se eu quero Midoriya com isso. Todoroki. Todoroki. Mas o Todoroki nem usa ataque especial. Mas ele usa mais que a Momo, eu acho. A Momo tá usando um set melhor pra ela. Eu deixo a Momo com esses negócios de vida e tals, porque como ela tem as torretas que ataca por ela, eu queria manter ela mais viva possível, porque aí pelo menos as torretas estão lá atacando. E aí eu deixei essa daqui da Mei que aumenta o dano das skills, e como a torreta é uma skill, deve aumentar o dano dela. E aí tem esse aqui que aumenta o critical rate cada vez que o personagem ataca. Aí eu não sei se as torretas também contam como ataque. E aí ela vai dar dano, tipo, e vai aumentar a chance crítica dela quando ela acertar o ponto de inimigo, sei lá, e vai se curar pra caramba. E é isso, entendeu? Aí eu fiz essa build nela, entre aspas. Agora o Todoroki tá usando o que tem. O Mineta tá usando o que tem. O Kaminari tá faltando uma coisa, então eu vou pôr nele. Tem. Uso na Uraraki no All Might, o quê? Eu uso essa com a do Mirio pra voltar rápido, especial. Essa qual? A do Tape? Ragdoll é OP em todo mundo. A melhor carta 4 estrelas. Ragdoll? Qual que é a Ragdoll? Ah, é a de crítico, né? É, eu pus no All Might, eu pus na Momo, eu coloquei em todo mundo mesmo. Menos na Uraraka, porque a Uraraka tá usando o Combat Fist lá. Aí eu falei, ah, não vou pôr dois de crítico. Vale mais a pena a Ragdoll do que o Ectoplasma? Porque aí eu posso pôr na Uraraka, só que aí ela perde um pouco de, sei lá, ela vai perder um pouco de poder, entre aspas, porque, né? Entre aspas, ela vai estar usando uma carta mais fraca. Deixa eu fundir de novo. Eu duvido que eu tenha sorte, mas vamos lá. Eu tive muita sorte já e agora tem que vir um azar, né? Claro. Ou não. Ou não. Nunca acaba. Quando batalhando, ganha um shield. Quando o shield está presente, recebe menos dano. Tá, acho que tinha mais descrição. Eu não sei se essa carta é boa, mas. Ué, eu não tinha. Ah, tá aqui. É isso que eu ia falar. Eu não tinha essa carta. Por que não aparece no Collection? O shield quando tá recebe de damage é reduzido. Esse de shield é bom para quem? Ele comba com a da Uraraka, que legal. Mas eu não vou pôr nela, né? Que é para shield. Esse aí é o combo com a Fist Combat. Ela é muito boa, eu amo ela no All Might. Pra Uraraka, será que vale a pena no lugar do Ectoplasma, já que é um combo? Eu vou ter um combo e vou ter um shield pra minha Uraraka não morrer. Não sei. Não é hiper armadura, é um shield. Também vale, tá até nos recomendados dela. Sério? Eu não sei onde é que eu vejo. Ah, aqui. Ah, que legal! Ah, eu usaria o da Mei, olha só. Por que o povo não é recomendado pra ela? Não é bom pra ela quando ela tá voando, não? Ou é melhor eu pôr o da Mei no lugar do povo? Ou eu ponho a da Ragdoll no lugar do povo pra ela gritar toda hora? Não sei, né? Não sei. O do All Might? Eu também podia tirar do All Might. Ragdoll? Mas aí eu tiraria o Ragdoll da Momo, sei lá. Eu pus Ragdoll no pus Ragdoll no All Might. Será que valia a pena eu colocar o Combat Fist e o do Shield no All Might e deixar o Uraraka com os outros? Não, apesar que não sei, não sei. Deixa eu ver o recomendado dele. É literalmente isso. É literalmente isso.
Que aí o All Might vai ficar mais protegido, né? Não morre tão fácil, eu imagino. As outras duas é Tap e o Mirio. A do carinha da faixa. Ah, tá. Né, não sei o que eu faço. A Uraraka fica boa assim também. Ela tá usando todas as coisas. É, a do Tap também é boa, né? Pra ele. Também é boa pra ele. Até porque a habilidade especial dele vai muito mais rápido do que a dos outros. Apesar que ir mais rápido não adianta, porque é 20 segundos, então assim. Combado com talento de tanque do All Might fica absurdo, especial toda hora e imunidade, é. Acho que eu vou deixar assim mesmo na Uraraka. Só que acho que ela não é recomendada. Ela é recomendada a Ragdoll. E aí eu poderia roubar do Todoroki, entendeu? Aí eu deixo ela com mais crítico ainda. Não, eu peguei a Pixel Bob. Oh, meu Deus. Todoroki, volta. Me devolve. Ragdoll tá só no All Might? Tem uma Ragdoll na Momo, mas só uma também. Será que vale mais a pena? Ele vai falar que eu perdi, né? É, na Momo também vale mais a pena o dano do ataque normal. Ela fica com tudo de crítico. E é isso. Embora eu poderia pôr no All Might também, deixa eu ver. Poderia tirar esse ectoplasma do All Might e colocar a Combat Fist e a outra lá que era coisa. Eu colocava essa Ragdoll na Uraraka, não sei. Você falou algo e eu não vi por causa do comercial. Eu não lembro também, eu troquei esse aqui de dano ataque normal e pus na Momo. Eu acho que faz até mais sentido na Momo, porque a Momo tem os ataques normal muito mais rápido que a Uraraka, não? E aí a Uraraka fica com Ragdoll e Combat Fist, porque aí ela vai ficar, tipo, muito dano crítico. Quando ela jogar o meteoro dela, é pra matar. E aí ela fica ainda tanque pra não morrer, porque a Uraraka morre mais rápido do que o Todoroki, o Tokoyami e o All Might. Então, sei lá. Ou eu colocava o Combat Fist e o Defesa no All Might. Mas eu acho que não. O All Might já é bem tanque, mas se ele ficasse mais tanque, ele é o mais chato do PVP alto, né? Ele ficaria melhor ainda. E o Combat Fist ia fazer ele critar mais do que a Ragdoll, eu imagino. E aí eu deixo, obviamente, esse aqui, porque o dano do ataque normal dele é absurdo. E o... É, não sei. E aí eu deixava esse aqui também, que ele ia continuar critando mais ainda. Você colocou o All Might 90 já? Ah, eu já coloquei. Já tá 90, já tá 90. O Todoroki também, o Tokoyami, quer dizer. E a Uraraka, acho que também. Não, a Uraraka não, mas ela pode ir pro 90. Só não gastei porque eu tô com pouco dinheiro. Prefiro o All Might tank e os outros dano. É que a Uraraka vai perder dano se eu pôr ele tank também. Eu posso fazer a troca, tipo. Cadê? Eu posso trocar com a Uraraka.
Eu posso trocar com a Uraraka, entendeu? Ele vai continuar dando muito dano, porque ele tá com crítico aqui e ele tá com crítico aqui, entendeu? Ele vai continuar dando muito dano. E ainda vai ser tanque. Agora a Uraraka, calma aí. A gente remove a Ragdoll, põe a Ragdoll upada na Uraraka. E aí falta uma carta dela, que eu não posso pôr porque é outra Ragdoll. Olha essa coisa louca. Esse aqui de Hyper Armor não é nem bom pro Todoroki, né? Eu podia pôr a Ragdoll nele. Ou até o Ectoplasma, né, nele. Ou é bom esse aqui de Hyper Armadura? Porque você fala só pra PvE, mas o All Might não tem Hyper Armadura quando ele tá atacando? Isso aqui não é efetivo contra All Might, contra Endeavor, que também tem Hyper Armadura, entendeu? Furacão do All Might também conta como ataque normal. Ah, então é boa, não sabia. O furacão dele em qualquer situação, até a do chip, porque se for é muito bom. Ele vai dar dano de todo jeito já, exatamente, e ainda vai tankar demais. A loirinha, põe a loirinha. Que loirinha? Põe a loirinha na Uraraka, não é hiper armadura, é imunidade. Hã? Não, como assim que loirinha? Esse aqui é o Present Mike. A ruiva na Uraraka? Mas se eu ponho a ruiva na Uraraka, o All Might perde o combo, entendeu? Eu ponho nela? Como assim? Loirinha, pô, de 4 estrelas. Essa aqui do especial. Ah, mais uma? Que ela tem dois negócios de habilidade especial. Funciona? Nossa, mas ela vai estacar os dois de uma vez. Como assim? Na Uraraka não, foca no All Might. Mas meu All Might tá bom já. Meu All Might tá com full crítico, tem o dano normal aqui e tem o carinha agora que dá shield pra ele ainda. Aí ele vira um tanque com muito dano crítico e o dano normal aqui só, entendeu? Fora as outras cartas ativas dele. Maldade. Quando estiver voando vai estar estacado. Oh, muito boa então, muito boa. Muito boa, ela tem crítico, tem ataque aqui. E é isso. Aí aqui o Ah, e o Tokoyami? É o Tokoyami que eu tô preocupado, porque ele tá usando esse aqui, ó. Em combate, quando o personagem fica no modo de domínio de som, o dano pra armadura... Mas como é que ele entra nesse domínio de som? Não entendi. O dano pra inimigos com hiperarmadura aumenta, e quando o inimigo de hiperarmadura tá atacando ele, aumenta a defesa. Eu posso pôr esse aqui, ó, do Ectoplasma, ou o da Ragdoll, entendeu? Eu não sei qual que é melhor pro Tokoyami. Tenho quatro opções. Ou esse ou esse. Não faço ideia, mas eu acho que seria boa essa aí no Aizawa. A Ectoplasma, mas não tem o Aizawa. Ou essa aqui da Hiper Armadura. All Might tá perfeito, pô. Melhor que isso só de Nomo ou as próprias dele, é verdade. Ele bate bastante em skill. Ah, é que aqui é normal ataque, né? É verdade, ele bate muito mais em skill, né? Mas eu vou perder poder, ó. Eu perco poder, segundo o jogo. Eu não sei se eu perco de verdade, mas ele fala que eu perco. Não, a do Mike ficaria boa no Aizawa. Ah, tá, a do Mike ficaria boa no Aizawa.
Acho que a Ragdoll seria melhor no Tokoyami. E a Ectoplasma? A Ectoplasma não? Não confia no jogo. Tá bom, vou fingir que não vi nada então. Porque a Ragdoll realmente é pra dano crítico, né? E aí eu tenho as duas do Tokoyami. E eu tenho esse aqui, ó, que depois de usar habilidade, por isso que eu pus nele, depois que você usa uma habilidade, o personagem ganha um stack de poison. Até 10 stacks. E aumenta o dano feito pelas habilidades por 1%, em 1%, entendeu? Tem 10 stacks, 10% de dano de habilidade. Tem a da Momo também, que dava dano em habilidade, que eu podia roubar qualquer coisa, mas aí eu não sei, eu teria que trocar Ragdoll pra da Momo. A Mei, sabe a Mei? A Mei aumenta em 3% o dano de habilidade, mas aí eu deixei na Momo. Aí, mas a Ragdoll é 9% de chance crítica, acho que é melhor do que 3% de dano a mais, sei lá. Ela crita mais. Ele aumenta com umas coisas muito ruins. Perde poder porque perde atributo, mas você ganha em dano de skill. É verdade, isso é verdade. Essa eu não manjo, mas sei que é boa no Bakugou. Então tem que ser algo que bate em skill também. Então, o Tokoyami é que nem você falou. Ele tá sempre usando skill. Porque quando ele voa, ele tem um negócio da queda dele. Quando ele ataca os bichos pra cima, ele tem um negócio de queda e ficar atacando. Então eu acho que ele é bom com essa aqui. Por isso que eu pus nele até o Pei, entendeu? Eu falei, ah, ele deve ser bem bom com essa habilidade, sabe? Cada vez que ele usa skill... É, não, o Bakugou com certeza é o mestre de usar essa aqui, mas assim... Eu coloquei nele porque ele era o único que usava mais skill. Quer dizer, na verdade é depois de usar uma skill, né? Enfim. Bem, eu vou deixar assim, eu acho. Eu deixaria. Não, eu vou deixar. O All Might tá perfeito. A Uraraka tá boa. Não diria perfeito, mas também é o que tem pra hoje. Esse ectoplasma aí, não sei se é bom nela. Agora, a Momo. Agora não sei quem eu devo focar. A Momo também fica boa assim, não é ruim. Ela vai se curar bastante, é sobre isso. O Todoroki. Putz. Midoriya tá abandonado, tadinho. Todoroki eu posso pôr essa, tem. Depois de ser atacado, hiper armadura. Eu posso trocar um hiper armadura pelo outro, né? Mais fácil. Fica um pouco mais forte. Põe ectoplasma na Momo, você acha melhor? Por quê? Mas a Momo eu tiro o quê pra pôr ectoplasma? Eu tiro a da senhorinha ou eu tiro a da Midnight? Da senhorinha ela se recupera a vida, né? Eu posso pôr a da ectoplasma nela. Ataque normal. Ah, é verdade, né? Peguei a Klee. Boa, chapéu. Boa. Ou no Midoriya. Midnight? Eu tiro a Midnight? Mas e a senhorinha? Ectoplasma e velhinha comba. Ah, é verdade. Oh, meu Deus. Oh, é verdade. Nossa, eu tinha esquecido disso. Ectoplasma e velhinha. Ah, eu recovery e a velhinha. E a velhinha não, calma. Eu buguei agora. Quem é que tá usando o outro que tem dois de ectoplasma? É a Uraraka? Ah, é a Uraraka. Aí ela usa a velhinha e o ectoplasma. Builds e mais builds. Aí o Shoto usa a Midnight, que se cura mais do que a dele. E aí ele equipa de volta esse aqui, que acho que é o que tem pra hoje. Ele fica com dois negócios de hiper armadura. E é isso, né? E é isso. Aí o Kaminari. Não tem carta nenhuma pra ele. O Mineta. Nossa, tadinho do Mineta. Tá usando só o que tem também. Só o que tem pra hoje. Eu acho que eu prefiro colocar no meu Mineta esse aqui da Midnight.
Midoriya é o que eu mais gosto? Sim. É um dos que eu mais gosto. Porém, acho que eu vou pôr nele, né? É verdade. Cadê o Midoriya? Midoriya. Pôr nele. Aí o Mineta tá usando isso aí. Aí a Momo já tá boa. E o Kaminari já tá bem. Aí o Kirishima não tá usando nada. Tá bom, vai bater bastante PVE o Todoroki. Bora bater na Momo, vou almoçar já já. Eu também tenho que sair daqui a pouco, entendeu? Então vamos logo, vamos logo. É. Co-op, joint, vamos embora. Convidar todo mundo, quem quiser vir, vem. Olha o All Might SS. Olha que. Vai todo mundo de All Might, ah não. Ah não. Aí vai todo mundo puxar a Momo, isso é bem triste, pra falar a verdade, sabe? Eu podia ir de Todoroki, né, pra testar ele, capa. Ai, eu morro em 2 segundos, mas enfim. E aí, Chapéu, já buildou sua Klee? Tá, como é que tá a Klee? Como é que está a Klee? Cada um vai puxar pra um canto. Se todo mundo ficar juntinho, a gente puxa pro mesmo lugar, entendeu? Então não é ruim. Deixa eu usar a carta do diretor pra ver como é que é. A carta do diretor é a que faz cair as coisas? Ah, que doido. Deixei ela no 60 e tô colocando os artefatos. Mas já? Caramba! Ah, então essa carta que cai no chão é do diretor. Entendeu? Que doido. Agora meu All Might é tanque. Os três All Might olhando o celular com a mãozona assim. Celularzinho aleatório. Eu nunca consigo clicar. Olha, eu nunca esclico. Esclico não, eu nunca clico. Sem barulho nenhum. Ai, doeu. Que isso, o Might puxou pra cima de mim. Não. Tava rodando, é descontrolado. Fez a mesma coisa.
Ai, que burro. Ah, não, não é possível que não acertamos. Ela vai pegar isso. Recebe o drobo de dano, o drobo de dano. Tive que colocar a sinfonia nela porque tô sem livro bom. Ah, eu errei, vocês não levaram ela pra longe, né? Não, vocês mataram, o quê? Eu jurava que vocês tinham levado ela pra longe, mas vocês tinham matado. Muito bom, pelo menos isso. O cara matou, mas como? Nossa senhora. E o Sinfonia é muito bom nela, porque ela é de fogo, né? Diferente da Ningguang, que aí não vale muito a pena. Obtenha 9 chips, 3 estrelas. Ah, tá. Valeu o paradoxo pela Momos. Pra ajudar na Momo. Eu aqui de novo, aí Renan. Botei 4 chamas carmesim nela. Os artefatos não estão com status muito bons. Vou ter que farmar mais depois. Mas bruxa carmesim é muito bom nela. Tamo junto sempre. Tamo junto. Ai, nariz. Nariz. Boa, foi muito bom. Foi muito bom. Eu preciso ir embora logo. Então eu vou fazer aqui rapidão. Ai, quem que é? Foi embora, então vamos pro 3 aqui. O Might, Kaminari e Kirishima. Tem um Bakugou ali no meio. Odeio Bakugous. E Kaminaris. Eu acho que eu perco pra usar o Might, mas vamos ver. Vamos ver. Eu preciso jogar 5 vezes isso aqui. Acho que isso aqui eu vou fazer em off, né? Na real. O meu nem puxou os caras. Nossa, que patético meu All Might, né? Meu All Might não sabe mais pular. Meu All Might não pula mais. Ele não sabe. Ele não pula. Ele não faz nada. Ele só apanha agora. Ele não tá fazendo nada, gente. Meu Kaminari tá sendo. Tava, né? Porque agora tá morrendo. Nossa, que patético. Que patéticos. Vou até quitar, não vou nem esperar. Nossa senhora, que é o Might patético. Que é o Might patético e eu vou de novo. Só que agora eu vou mudar o All Might de lugar, credo. Botar os dois pra bater no All Might e o All Might no Kaminari. Ver se muda. É a posição, não foi o All Might, é a posição. O All Might pulou e não usou o furacão dele. É, agora ele tomou um choque, beleza. Agora você usa, mas agora é meio triste, né? É bem diferente, né? Putz. Agora sim, pelo amor de Deus. Nossa senhora, tá até muito alto na minha orelha, credo. É, a diferença é que o All Might não pode lutar contra o All Might, porque eles ficam pulando de cada hora um lado, e meus outros do time morrem, né? O All Might tem que lutar contra quem é mais chato. Quem controla mais. Bem, eu só tenho que fazer mais 4. Vai jogar Genshin? Não, eu já fiz, já joguei hoje. Extreme, vamos, challenge. Contra o bot. Quem é o mais chato aqui? Não faço ideia. Não faço ideia, que é o mais chato.
Vai. Acho que eu consigo. Coloca o Kaminari atrás do seu All Might, ele fica livre. Mas é que o All Might, por que ele fica livre? Como assim ele fica livre? O Kaminari tem dois sendo atacado, ele resolve atacar o que tá sozinho. Ai, o Kaminari é muito burro, de vez em atacar o Bakugou. É, deu certo, né? Deixa ele tankar o Bakugou, coloca o All Might pra bater no Todoroki. Vou focar os dois no All Might, ao invés de um em cada. Eu coloco o Tokoyami de sacrifício. É, o Tokoyami ele sempre morre, tadinho. Mas assim, o Todoroki... Não, o Todoroki não, se o All Might fica, se o Kaminari ficasse junto com o All Might, não ia dar ruim? Tipo, ele não ia ser focado pelo Bakugou depois? Deixa ele tankar o Bakugou? Vão focar os dois no All Might, ao invés de ir um em cada. Como tá a sua defesa? Minha defesa tá assim, ó. A Uraraka tá com o All Might. Eu poderia deixar o Kaminari e depois a Uraraka, não sei. Só que eu deixei a Uraraka por causa das cartas novas dela e eu coloquei ela. Melhor deixar o Kaminari, será? É que ele tava o Kaminari, né? Mas a Uraraka tá com as cartas novas. Deixar a Uraraka pra ser MVP do outro time? E eu deixei o Mineta, eu poderia deixar o Todoroki também na frente da Uraraka. Eu não sei quem é melhor, acho que o Mineta se... é mais forte, né? Mas... eu deixo até o All Might de reserva. Senão eles te derrubam. Por que você deixou o All Might de reserva? Eles gastam tudo e depois vem os principais e acaba com eles. Bem, vou deixar assim por enquanto. Vamos ver, vamos subir de novo, vai. Aqui acho que o Tokoyami é o chato da partida. O Tokoyami é o Todoroki. O Tokoyami ele junta, né? A Uraraka também não pode ficar livre. Então acho que esses dois, assim, ó. Ou eu deixo Kaminari versus Kirishima. Kirishima não, versus coisa. Todoroki não pode ficar livre. Então nenhum pode ficar livre ali, né? Porque um junta. Assim tá bom, será? Assim é um bom time, não? All Might versus Tokoyami, porque ele junta todo mundo. Kaminari fica eletrocutando igual o Mineta no começo. Nossa, por que Mineta foi... senão ele sola geral, igual Mineta no começo. All Might na Uraraka. E coloca Tokoyami versus Tokoyami ou versus Todoroki? Não, versus Todoroki eu já vi que ele se lasca. Vai, vamos ver. Tô levando backseat, olha que linda que eles... porque eu mesmo não sei o que pôr. Ah!
Nossa, que ridículo, hein? Que ridículo, hein? A Uraraka matou todo mundo. Acho que eu vou trocar meu Tokoyami de lugar. Nossa, olha aqui, o que que foi isso? O Tokoyami juntou o All Might. Eu não posso deixar o Tokoyami livre, é sobre isso. A Uraraka também não pode ficar livre, nem o Todoroki. O Todoroki não ficou livre, mas o All Might foi pego e isso ferrou tudo. O All Might foi pego pelo Tokoyami. Todoroki dá muito dano, mas foi a Uraraka que explodiu todo mundo. Bem, é a minha última tentativa, whatever. Eu nem tô mais preocupado que depois eu caio tudo mesmo, que se não for os players eu perco pros bots, é isso aí. A Uraraka ali, ali. O All Might não pode ser puxado, entendeu? Se o All Might é puxado, acaba o time. Quem não tem controle. Por isso que eu sempre deixo o All Might contra o Tokoyami. E sempre vou deixar. Porque o All Might, se ele é puxado e é stunado, ele não faz o furacão. Aí logo os outros enchem os... Olha lá, ninguém morreu. Mas agora eu voltei pro 63. Daqui a pouco eu caio. Normal. Daqui a pouco eu caio. Nada novo. Eu já fiz as deles? Já. Agora eu tenho que fazer isso aqui, ó. Isso aqui me lasca. Queria um Todoroki muito AP. Ele não ficou livre e ainda foi o MVP. O Todoroki, você fala? Ele foi MVP da outra partida? Porque eu só vejo, tipo, eu vi o All Might ali MVP, mas agora eu não sei quem foi do time do inimigo. Ah, na que eu perdi. Ah, na que eu perdi. Nossa, ele é tão forte assim? Mas qual é a build dele pra ele ser tão forte? Nossa, pior que eu tenho que ir logo, que daqui 2 horas eu dou aula. Eu não vou nem dormir, né? Já tô vendo, já é previsto. Deu 10k... a mais que a Uraraka, meu Deus. Isso porque a Uraraka que me mandou os meteoros ali. Acho que a Uraraka na verdade só controlou e ele finalizou, eu não sei. ...260k e a Uraraka 250, meu Deus. Você dá aula do quê? Ah, é só de informática assim, pra um tio e uma professora. Ah, mas não é possível, né? Eu esqueço que minha Uraraka, agora eu botei os dois talentos dela, ela tá voando mais vezes. Ela tá voando mais tempo, aí eu esqueço disso. Aula de quê? Informática, informática. Eu esqueci de falar, né? Informática, só de PC mesmo, de coisa básica, tipo, ah... O pessoal não sabe, tipo, abrir alguma coisinha, eu vou ir, tento ajudar, ou esqueceu não sei o que, ou deu problema não sei o que lá. Não é nada demais, tipo... PC eu sei bastante, né? Mas o padrão.
Muito bom. Pior que todo mundo ficou muito bom. Todoroki, a Uraraka. A Uraraka é que eu esqueci, me desacostumei a jogar com ela. Me desacostumei. Pior que eu preciso ir logo. Esses negócios de caminho assim demora muito, gente. Podia só pular pra luta. Esse negócio de caminhozinho, eu preciso ir logo. Vai logo. Eu não quero ir dar pausa pra ver o que eu peguei. Um monte de coisinha. Eu preciso fazer um macro disso de subir, acho que não tem. Um dia até que hora foi no Genshin? Nossa, eu fiquei mó tempão. Eu fiquei das 4 até as 10, eu acho, no Genshin. Ou até as 11. Nossa, foi mó tempão. A Uraraka vai enfrentar o boss? Pode ser, não nego. Vou testar minha Uraraka. Minha nova Uraraka. Melhorada. Fumante. Ah, eu cancelei, né? Eu fiz igual os bots fazem no automático. Que legal. Mas fui eu mesmo, gostaram? Pois é. Obrigado, Momo. Yeah. Eu fiz de novo, né? Eu acho que eu cancelei meu negócio. Nesse momento estou farmando Uraraka no trial todos os dias. Ainda tenho os baús de frag do Mock Contest. Vou pegar tudo de Uraraka. Pelas minhas contas, devo conseguir deixar Uraraka SSS free em um mês e meio a dois. Eu não estou farmando, não. Eu tô só com ela S, né? Você tá com ela SS ou Leo? Se você pegou ela SS, aí acho que sim. É bem, bem válido. Agora eu... Nossa... Eu tô longe de conseguir o Uraraka SS Plus. Ou SS. SSS. SS também, né? Que a Uraraka foi a que nunca veio pra mim. Eu até desisti um pouco de pegar a Shard e comecei a ir atrás de... Eu tava indo atrás de comida, na verdade, por causa do Endeavor, né? Não sei quando ele lança. Pior que eu não sei nem se é ele o próximo. Mostrou um bug lá que poderia ser ele, mas não é confirmado, né? A minha até SS, mas não tem essa pretensão. Pelo menos não quero farmar frag. Ah, eu também não tô afim de farmar fragmento, não, sabe? É muito chatinho. Nossa, 20 segundos. Eu demorei bem menos que 20. E é isso. Acho que é o Sten. Pior que se vier o Sten, aí eu tô farmando comida à toa. Eu podia estar farmando chip. Apesar que não é à toa não, que eu tenho que farmar pros outros virarem 90 também.
pro Todoroki, a Momo, a Uraraka. Só não sei o Mineta e o Kaminari, porque aí eu acho que eu, depois eu largo eles. É que eles são bons no PVP alto, mas depois eu acabo largando eles, porque eu vou pegar o Endeavor. Aí eu já tenho Momo, Todoroki, já tenho um monte de ranking de... Já tenho um monte de técnica. Poxa, que eu... Ai, agora que eu fui ver que eu tô de Uraraka, eu tô acostumado a jogar de All Might, eu usei o errado. Tá bom. É, Uraraka, nossa senhora, pelo amor de Deus, ela não vira automático, tem um monte de bicho ali atrás. Ah, eles estão batendo na moça. Quem se lascou foi o outro moço, né? Fazer o quê? Esse também se lasca. Minha querida. Nossa senhora. Meio complicado. Sim, ela tá no SS520. Como ela é minha main quase tudo, vou focar bastante ela. Vale a pena, ela é legal de jogar. Justo, é que eu acho caro o farm de fragmento também. Antes de pôr 90, acho que vou pôr tudo no 90. Pera aqui. Antes de pôr 90, acho que vou pôr tudo no 90. Hã? Vale a pena porque precisa de hero rate. Antes de pôr 80, acho que vou pôr tudo no 90. Hã? Ah, pera. Hã? Não, eu buguei. Ele me congela com tudo que ele faz, tá? Esse cara tá me enchendo o saco. Tudo que esse... Gente, que cara chato do caramba. Como é que joga com um cara desse que não para quieto? Olha isso, eu nem saí da transformação. Uma coisa bem ruinzinha do Tokoyami é que ele é muito parado. Ele é muito parado, tipo, tudo que ele faz... Ele fica tudo muito parado, é ridículo. Mas como? Que inferno, esse bicho ainda tá vivo. Credo, bicho que fica congelando com cada hit. Tipo, não tem um negócio de uma chance, é sempre. 100%. Ainda consegui, não sei como. Antes do 90, por tudo 80. É uma boa, né? Eu só pus os que eu sou main, tipo... Todoroki, ou Tokoyami e All Might, por enquanto. Mas sei lá, dá vontade de pôr todos os Rank S primeiro. Ai, porque eu vim com ele, né? Eu tô preferindo a gameplay, eu gostava do Tokoyami. Mas é obviamente o All Might é muito mais legal do que jogar com ele. Apesar que os dois são muito bons, ignora o que eu falei. Tem que pôr a carta do Mirio nele, pra ele ter transformação infinita, basicamente. Nossa, o soco desse cara ficou muito forte quando eu pus dois. Bom dele ser mais parado do que alguns personagens é que eu consigo usar a carta mais vezes, até mais que o All Might. O All Might tem... Tipo, é tão fácil dele usar as habilidades dele que, né? É muito de boas. Peguei um level 50, um item level 50 aqui.
Eu acho que eu não consigo, mas eu vou tentar. Pena que não vou conseguir deixar minha Uraraka top 1 do server antes de receber os prêmios de título. Primeiro lugar tá 2k de poder a mais que eu, porém a dele tá SSS. Aí já é um poder a mais bem OP. Pois é, pior que é muito mesmo. Por causa da... Apesar que S... Ah, é porque eles têm... Até o SSS tem habilidade, né? Eu achava que era só até o SS, eu era mó iludido. Tem como puxar pra cima os negócios. Nem precisava, mas tudo bem. Era só usar minhas cartas. Eu também achava isso. Nossa, eu jurava que tipo só ia até o SS. Eu falava, ah, de boas, pelo menos a gente só precisa chegar no SS pra liberar as habilidades. Aí quando meu caminário chegou no SS, aí liberou as de cima. Eu falei, oi? Liberou não, eu acho que dá pra você puxar a qualquer hora, mas eu não sabia. Tipo, eu só fui ver quando o caminário virou SS. Eu falei, ah, vou transformar ele em SS, né, pelo menos. Nem precisava, na real, transformar ele em SS. Nem deveria ter feito isso. Porque ele, eu gosto dele, de jogar com ele. Ele parece mais mago do que os outros carinhas técnicos, né? Mas sei lá, não sou muito fã, não. Eu não acho que vale a pena deixar o Kaminari SS, no que não valeu, porque eu já tinha perdido a Aizawa. E, tipo, de técnica, eu tenho muitos que eu gosto. Eu adoro a Momo, eu adoro o Todoroki, eu gostei muito do Endeavor, tipo... É, eu não ia pegar ele caso ele não se curasse tanto. Ele se cura muito e eu gostei, porque eu gosto de healer, então assim... Eu gosto de healer de suporte, eu sei que ele não é suporte pros outros, ele é um self-healer. Mas ele é muito tanque, então é muito bom. Aí eu tô querendo ele também. Não sei nem como eu desviei pra trás, mas tudo bem. Nice, Momo. É, vem. Eu te dou um soco enquanto tô caído. Tchau. Ó, brilhante. Ai, brilhante bem na cara. Mas colocar SS sempre vale a pena. Tipo, eu gosto do Kaminari pro PVP alto, que ele stuna todo mundo. Mas eu não tô querendo upar nenhum talento dele. Eu só upei do ataque básico, entendeu? SS mesmo que não usa, facilita muito o hero rating. Ah, é verdade, tem esse problema, né? Tem esse problema não, tem esse detalhe. É, esse problema também, que eu não gosto muito do hero rating. Gente, o All Might tá do lado e quem é o Tokoyami, que é o escolhido. Eu vou deixar só porque ele tá indo mesmo. Eu não quero clicar no All Might e fazer ele ir. Que... Perdido ainda, Tokoyami. Ai, eu odeio esse cara. Deveria muito ter ido de All Might, sério. Thank you.
Eu errei minha carta, senão seria o combo perfeito. Nossa senhora, todo mundo se errando. Para de teleportar. Tá pensando o quê? Que você é um mago? A única coisa que eu não gosto muito no Tokoyami, muito mesmo assim, é que ele, quando ele voa, ele continua tomando dano como se ele estivesse lá embaixo. Eu acho isso meio tosco, porque ele voa, né? Era pra ser tipo uma esquiva, ele vai pra cima. Mas ele continua tomando dano, eu acho bem tosquinho, pra falar a verdade. Olha, terminei o 10. Ah, agora só level 51. E eu ganho coisas aqui, né? Battle Recruit. Agora eu vou começar a ganhar 200, olha só que coisa linda. 4 mil esperando o Endeavor aí. O Endeavor vai demorar? Vai demorar, mas tá aí, 4 mil pra ele. Nossa, eu fiz tudo com 3 estrelas? Será que tem algum que eu não fiz com 3 estrelas? Deixa eu ver. 9, 9, 12, 15, 15, 18. 18, 18, 18, 18, 18 e 0. Capítulo 12? Ah, é 0 porque eu não posso ir, né? Só o level 51. Eu vou fazer aquele ali que tá... tá quebrado esse aqui, ó, 15 e 18. Tem que fazer o 5,3. Nossa, tem que fazer o 5,3 e o 5,4 e o 6. Caramba. Pra eu ganhar as estrelas é só eu fazer o replay, né? Nossa, e era super fácil. Eu não fiz por besteira mesmo. Ou porque eu não sabia jogar, né, também na época. Complete o estágio em 120 segundos. Eu só posso fazer 2. Tá bom, depois eu faço a última. Aizawa, queria. Sai, Aizawa, não me dá aula, que eu não quero mais ver você. Você me dá gatinhos. Nossa, é verdade, né? Aqui eles são mó level baixo. Caramba. Critical Rate aumentou tudo. Nem precisava. Nossa, tum. E é isso. Nossa, 45% de ataque quando ela voa. Eu nem salvei os reféns. Muito bom, é só matei todo mundo e é isso que valeu. Os reféns que se lasque. Será que isso vai afetar minha nota? O refém que se lascou. Aí eu fiz besteira. Nossa senhora, joga pra lá, ô imbecil. É, pelo visto não conta, né? Só ia me... sei lá, não contou, então é isso, né?
E é isso, né? Agora eu tô muito forte pra isso aqui. Lembra quando eu não conseguia fazer em poucos minutos? Agora eu consigo. Bem, eu vou fazer o próximo também, o 5-4. Que aí só vai faltar o 6. E é bom que eu já pego os negócios pro Endeavor, assim, involuntariamente, assim, sem querer mesmo. Só pra completar o negócio das estrelas, pra ter todas as estrelas e pegar mais... 10 ou 5, sei lá, de moeda, já tá bom, né? Agora que eu vi que voltou as músicas, eu tinha tirado as músicas do hoje desse. Do jogo. Que aí já nasce, os outros já morrem. E aí? E é isso. Completar essas estrelas no modo história dá algo de bom. Se você completa tudo, você ganha algumas Hero Coins, né? Umas moedinhas que você pode, né, fazer os summons e essas coisas. Aí eu resolvi fazer as que eu não completei. Tem duas que não fiz completo. É, você ganha, tipo assim, se for muito do início, você vai ganhar tipo umas 5 só. Não é muito, mas já é melhor que nada, né? Eu tô fazendo não só por causa disso. Eu tô fazendo porque, além de ser 5 moedinhas, eu já pego pro Endeavor, que é um personagem que eu quero futuro. Então eu tô esperando ele. Aí eu já pego, tipo, itens pra ele, assim. E como eu disse, involuntariamente, tipo, eu nem... Só tô fazendo pra pegar mais moedas, mas no fim eu vou acabar pegando coisa pra upar ele quando ele chegar também. Aí é bom, não é ruim não. Mas aí você pode fazer quando você estiver mais tranquilo, tipo, se você não tiver mais missão de história pra fazer, que nem eu não tenho mais missão de história. Aí eu tô, né? Tô de boas. E é isso, é sobre isso. Sobre pular e matar tudo em um segundo com All Might. Bem, agora eu skipo, que eu já vi isso aqui. Já junto coisa pro Endeavor. Olha lá, agora eu fiz, ó. Fiz o 5. Do 5 ao 4. Agora só falta o 6. Porque aqui, ó, quando você vem aqui, ó, você vê, ó, 9, 9, 9, 9, 12, 12, 15, 15, 17, 18. Aí os outros, 18, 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 18. Eu fiz tudo. Mas nesse aqui, na época que a gente jogava, na época que eu jogava, eu não tinha nem o 5, acho que nem o 4. E nem o 3, talvez, se for o Todoroki, a Batalha do Todoroki eu não tinha. Na Batalha do Bakugou eu com certeza não tinha. Aí eu tive que ir fazendo tudo. Agora eu tô no capítulo 5. Só falta um. Olha só, coisa boa. E faltam poucas gemas. Deixa eu ver quanto dá. 10 moedas. Nossa, eu achei que era 5. Inclusive eu peguei 10 pra cada um que eu completei. Nossa, eu achava que era 5 fazendo o 5 inteiro. Mas tipo, se você faz o 5/2, você pega 10. Aí 5/3, você pega 10. Então é bom completar as estrelas sim. Você pega 10 por cada, tipo, é bom, é bem, bem bom, gostei. Deixa eu pegar coisa aqui pra Technic.
Sim, eu não tô juntando pro uniforme do Midoriya, que quando eu tiver a Izawa, meu Midoriya vai sumir da face da Terra. Ou eu deixo Midoriya, não sei, não sei. Um dia, quando eu tiver a Izawa... Oh, Momo e Bakugou, boa. Agora esse aqui não tem nem como ver eles. Kaminari e Kirishima. E um monte de coisa de afinidade, olha só. Timed? Por que o Timed fica me mandando aqui, sendo que não tem nada pra eu pegar? O outro só vai atualizar depois. Eu tô no rank 20, eu caí, eu tava no 8. Mas depois eu subo, depois eu tento subir, antes de passar pro próximo. Deixa eu ver, All Might. Nossa, é 100k pra fazer esse negócio do update? Meu Deus do céu. Pra ir pro 100, né? Nossa, é muito caro. O Uraraki é 400, ele é 100k também cada coisinha. Midoriya, que é afinidade, não tem querer. O Mineta, que é afinidade. Ele é talento e afinidade? Não, talento eu vou deixar pra Momo, cadê? Ressonância, isso aqui. Não sei se ela precisava de ressonância. Acho que não, né? Não. Talento eu também não quero. Afinidade. Aí o Ida, ressonância do Ida. Nossa, eu nem vi. E o Odiro não é ressonância, eu acho. O Odiro eu gosto de jogar com ele. Ele é divertidinho. E eu descobri que ele, igual o Aizawa, ele também pega o Uraraka no ar com ataque normal. Que todo mundo falava, nossa, o Aizawa pega ela no ar com ataque normal. Óbvio que não era só por isso que eles gostavam do Aizawa, que todo mundo gosta do Aizawa. Porque ele é rápido pra caramba e faz tudo com várias instâncias e tals. Mas o Odiro também pega o Uraraka no ar, se ele ficar atacando o básico. Que tem uma hora que ele dá um rodopio, vai pra cima, ele tá, derruba ela. Deixa eu ver. Tô nesse 5, 6 pra fazer. Cuidado, tem que fazer um perfect dodge. Tem que esquivar tudo perfeitamente? Isso aí eu não sabia não, que eu não fui até o 6. Se deixar no automático, você mata em um hit e não faz a quest. Ah tá, tem que fazer um perfect dodge. Ok, tem que esquivar perfeitamente. Eu achei que eu não podia tomar hit, entendeu? Aí eu ia falar, não, aí é fácil. Tá, depende. Não, é fácil, eu não tomei hit nenhuma dessas que eu fui. Se prepare, pois pra fazer do 90 para o 100 é CC. Nossa, muito caro. Acho melhor eu fazer que nem o Paradoxo falou. Acho que eu vou upar meus personagens todos pro 80 ou pro 70 no mínimo. E aí depois eu penso em upar alguém pro 100. Pra colocar esses aí é 100k e depois ainda mais. Nossa, que horror. Shiro, tem uma ilha no Genshin com uma bolha d'água. Já dá pra entrar nela? Não, acho que só daqui 2 dias, quando eu resetar, quando eu vir uma nova história. E eu nem sei se daqui 2 dias ele muda isso, entendeu? Porque pode ser que sim, pode ser que não. Mas ainda não dá pra entrar, não. Mas já dá pra pegar a skin da Bárbara, o chapéu. Se você consegue ficar com 28 conchas ao total, assim, ao todo. Tem cada canto, você tem que explorar cada cantinho. Até os que tiver lá longe, você tem que ir, entendeu? Eu fiquei uma semana sem poder fazer nada de up por não ter dinheiro. Eu tô com 700 e tenho medo de gastar, porque gasta muito rápido, entendeu? Gasta muito rápido. Eu tenho que fazer tudo isso aqui. Você faz o farm de equipe e resgata os 1kk por round do assessment? Que round do assessment? Do agency lá, o agency? Nossa, me lasquei já nesse primeiro time, mas tudo bem. Cada um jogou pra um lado, mas beleza. Mas esse time aí não tem problema.
Como assim resgatar um KK? Eu também não sei não, um KK por round? Entendi, faltam 4 conchas, tô com preguiça. Mas com o tempo você vai liberar, sabe? Nossa, eles gritam muito, gente. Bem que é uma luta, mas nossa senhora. Eles não gritam assim nem no anime. Aí, esse aí, nosso time tá bom aí, ó. Momo, Todoroki e Kaminari estão com as cartas boas, né? Agora aqui, será que a Aizawa perde? A Uraraka foi derrubada. Ih, se lascou a Aizawa. Você entrou no negócio da Uraraka. E agora o Todoroki também não é derrubado, não. Aí não adianta, não, meu querido. O problema é que a Aizawa e All Might são um problema. Mas o cara perdeu a oportunidade de fazer isso. Ele quis fazer igual eu no começo. Ele quis equilibrar o time. Colocar o All Might no começo, aí o Aizawa no final. Eu coloquei... na verdade, eu tinha feito assim. O Tokoyami no início, aí a Uraraka no meio e o All Might no final. Era tipo isso. Ou o contrário, tanto faz. E aí depois falaram, não, por que você tá fazendo isso? Você tem que deixar um time mais forte pra matar mesmo. E os outros, entendeu? Putz, mas no time que tem... ah, tá. Vai falar, no time que tem um All Might eu tô lascado. Mas o time do All Might é o primeiro, de novo. Ai, nariz chato. Com aquele dinheiro que você ganha... ó, já tinha lido. Que você ganha vendendo o equipamento todo, todo round libera pra comprar 10k de gold 100 vezes. Ah, sei. É que é muito difícil. Eu não consigo fazer agência todo dia, não. Inclusive, eu acho bem chato. Eu poderia deixar no automático, mas pra achar time já é chato. A não ser que vale a pena fazer com bot. Tipo, eu boto um bot lá, sempre a não tem como, porque com a minha chave não dá, né? Tem que ser sempre level 1. Se eu fizer com a minha chave, a gente passa e já era. Aí é, não dá, não tem como farmar com bot. Infelizmente. Deveria dar pra escolher que fase eu quero ir quando eu tiver fraco, sabe? Isso, derruba eles. Putz, a Tsuyu é chata pra caramba. É, mas morreu. Putz, a Uraraka foi derrubada. Putz, aí se lascaram. Nossa, mas tá cada... eu não sei o que vai acontecer nessa partida, mas tudo bem. Nossa, é, vai ser estompado do nada. Do nada, assim, tava todo mundo vivo, aí do nada que eu virei pra ver o chat. Ah, eu nunca... eu compro só de vez em quando esse negócio aí. Na verdade, eu compro todas as outras coisas e depois eu compro isso aí do 1KK, sabe? Eu zero as 100 vezes sempre. Mas não dá pra resgatar tudo isso. E nem compensa, porque você tem que trocar pelos itens e melhorar equipamentos. Se o level 53 já farmo pedra 15 do level 50. Como não dá, eu zero a loja full. Mas tem que jogar bem jogado, né? Oh, meu Deus. Olha o copyright. Mas não, a gente tá vindo assim todo cara. Poxa, mas meu celular não toca. O quê? Poxa, ai, falar nisso, meu celular tá descarregado. Tava tocando, era mensagem, que legal. Que legal!
Eu tô apanhando ainda? Pô, é o primeiro time. Negação de longe. Não aceito. Obrigado. Putz, esse aí do All Might. Ah, se o do All Might vencer, não tem problema. Que aí, tipo, eu ganhei o primeiro, não sei nem como. É, do All Might vence, com certeza. O All Might tem muito controle. Agora, meu time, será que vence? É um mistério, porque tem vários controladores aí. Pois é. Meus carinhas estão se preocupando com o errado. Caminhar é chato? É chato, mas... tem gente pior. E a Uraraka tá quase morta já. Ih, já era. Ih, já era. Se lascou, mas... ih, será que ele se lascou? Se ele se lascou, porque ele devia virar fracão. Ele atacou normal, parabéns, All Might. Ufa, agora já era. Parabéns, All Might. Você brilhou não virando furacão. O bot é muito inteligente. Nossa, era só dar o socão e virar furacão. É burro. É burro. O Aizawa não precisa nem do All Might. Ele só precisa de um Tokoyami do lado dele, que acabou. Ele só precisa de alguém que junta todo mundo. É só isso que ele precisa. Mas não dá pra resgatar tudo isso. Como não dá? É, tem que fazer todo dia usando as entradas de personagem. Que entrada de personagem? Em um dia vendendo todas as equipes, você não pega nem 100k, 200k. Faz em um andar 1 para ganhar o rank SC. Nossa, que lagado, gente. Olha o Aizawa ali, ó. O Kaminari stunou a Aizawa. O Kaminari é sempre o MVP das partidas. Nossa, muito bom. Ai, tadinho, All Might. Tadinho, Dito. Kaminari MVP, viu? Então, um problema é que eu gosto do Kaminari no PVP alto porque ele stuna todo mundo. Só que o problema é, eu não quero upar os talentos dele porque, tipo, sei lá, não sei um talento que ficaria legal pra ele. Eu já tenho muito personagem técnico que eu vou querer upar depois. Então, não sei nem se vale a pena. Eu upei os do Midoriya, mas o bot é burro, faz tudo errado. Midori eu ainda gosto, mas eu sei o que upar pra ele. Tem 1kk pra você trocar, mas não consegue 10k de itens de troca nem ferrando. Faz a conta, 10 mil multiplicado por 100, eu consigo 2k, 3k por dia. Você disse 1kk por dia? Seus cálculos não batem. Por round, lê direito. Eu não sei, gente. Eu só sei que eu não faço muito, não. Putz, Bakugou, Midoriya. Vamos virar o jogo, vai, congela todo mundo, petrifica todo mundo. Putz, não deu não, né? A Momo, se a Momo morre, já era. Ah,
Vixe, já era, vai prender os dois. Aí, prendeu só um. Prendeu só um, mas o outro também foi pego, parabéns. Pff, batalha do século. Ai, o Aizawa petrificado é a melhor coisa. Petrificado não, congelado. Porque ele joga os negócios, mas agora já era o Kaminari. Só se ele levantar e congelar de novo, o que não vai acontecer, né? Errou, meu querido. Ele teleporta, você se lascou já. E morreu. Até você fazer isso, esse Kurewara Orewa aí já era, meu querido. Time da maldade. Ah, é que eu disse 200k por dia de dinheiro vendendo tudo lá. Ah, você fala o dinheiro que você pega lá, né, no caso. O round dura de 4 a 5 dias, não lembro agora. É mesmo, de 200k por dia. Se você estiver fazendo isso, você está errando, porque está abdicando de pegar modificador. Não, mas ele falou que ele pega tudo, Geniox. Vai subir muito pouco o blueprint. Eu sempre compro os modificadores primeiro, depois eu vou para o Gold. É a mesma coisa que eu faço ali. Só que o meu caso é que eu jogo tão, tipo, casualzão que... Ai, agora eu acho que eu me lasquei, viu? Eu sempre jogo casualzão que... Eu não... Tipo, eu foco os primeiros, só que nunca dá pra comprar tudo. Às vezes não dá nem pra comprar. Sempre sobra dois ou um item da lista, sei lá. Vixe. Conseguiu ainda, que isso? Conseguiu. Como petrificou todo mundo ali. Finalzinho, tinha morrido o Kaerminai. Eu não sei nem que tinha morrido, mas tudo bem. Ah, podia ter visto, eu apertei ok. Ops. Faltam só dois, vamos. Sempre compro os modificadores. Eu digo os modificadores que ganha fazendo pedra muito baixa. Ah, quanto mais alta, mais modificadores. Do da pedra, tipo 30, 40, 50. Às vezes fazerá em um nível maior. É mais rentável para fazer do poder de batalha. Farmava no 40, mas cheguei no 50 recentemente. O 50 não compensa ainda, só no 40 mesmo. Eu só faço S se for pra fazer A, às vezes quito e muito menos fazer B. Ah, eu até faço, mas... Né? Porém, logo logo vou estar fazendo full. Ixi, acho que eu me lasquei aí também de novo. Ou será que não? Acho que ainda não. Vixe, o All Might tá quase morto também. Vai, Torreta, mata o All Might. Morreu. Mata o Torreta, matou o Midori, agora só falta a mão. Aí, nice. Nossa, ela foi derrubada. Ele não sabe que ela tá ali, porque ela tava invisível. Ah, ela fica invisível, é um horror isso. Logo logo vou estar fazendo full 50, pior que nossa, eu não quero nem ver quando eu chegar no... Ah, eu já tô no 50, ops. Ah, eu não quero nem ver quando eu chegar no 50, era sobre isso que eu tava falando. Nossa, que horroroso.
Eu nunca vou conseguir fazer o de 50 no 10. Eu não consigo nem até o 40 no 10, imagina o 50. Tudo bem que agora com as cartas que eu fiz, os negocinhos, tá ok. Mas tadinho do Mineta e do Midoriya, né? Vão se lascar e o Kirishima é o próximo. Mas de novo... E eu tirei o som, mas que inferno. Eu tirei essa porcaria de som. Nossa, peraí. Pronto, eu acho. Nossa, mesma ligação de sempre. Mais 55. Ah, não, mais 55 tá certo. Ai, que burro. Mas não é ninguém que eu conheço, então tchau. O servidor é mais antigo, portanto tem mais tempo de jogo. Aí, gênio, obrigado por seguir. Seja bem-vindo. Eu tô atrasado no chat. Acho que me daria meio ruim aí nesse modo. Eu coloquei ele, mas ele só é bom pra caçar o Uraraka, mas de resto... Ah, eu perdi tudo. Olha que legal. Acho que eu vou tirar meu Midoriya mesmo. Só que o problema é que eu não tenho nenhum outro pra substituir o poder dele. Por que o Mineta tá protegido pelo Midoriya? Não faz nem sentido. Deixar o Mineta atrás? Não, não sei porquê. A Tsuyu, se eu substituo o Midoriya, eu perco o poder ali pra caramba. Meu Midoriya eu upei ele, eu acho que eu deveria upar a Tsuyu, só que aí temos dois problemas. O Midoriya eu adoro jogar no modo normal, tipo de jogo, tipo eu jogando com ele. E a Tsuyu eu já não gosto. Só que o Midoriya no alto, aí eu prefiro a Tsuyu no alto. Só que aí, tipo, aí os dois são speed, aí fica naquela... O que que eu upo? Não sei quem eu quero upar, entendeu? E temos o Ida. Aí o Ida também, tipo, eu gosto até de jogar no alto e no normal, né? No normal. Então eu acho que ele é bom. Mas aí a Tsuyu, Midoriya ou Ida? Aí eu não sei. Eu preferi upar até o Odiro, eu gosto muito dele. De jogar em qualquer um deles, né? Em qualquer um deles ele é muito legal, muito da hora de ver e jogar, né? Ah, eu não peguei os negócios. Nossa, gente, não é possível que o meu negócio ainda tá tocando. Eu já mutei faz 10 anos. E tá fazendo barulho. Mas eu mutei. Você tem problema, celular? Você não sabe mutar? Ficar em modo de coisa? Caçamba. Se meu celular não sabe ficar, vou ter que mudar aqui, vou ter que deixar ele. Cadê? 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 Não lembro onde eu boto os negócios. Vixe. Início, vamos ver. Pronto. Agora eu quero ver. É que eu deixo meu celular eu uso tipo um macro. Que toda hora que ele vai pro início da tela, ele deixa o som ligado. Só que aí é um problema, né? Vai ficar tocando. E é o celular que nem é o celular de ligação. É o celular só de aplicativo. Sim, eu tenho dois celulares, nossa. Como se eu fosse rico, um celular é todo quebrado e o outro é o que presta.
Aí eu deixo todo quebrado porque eu sou Stonks, né? Não sou burro de sair com o celular que usa aplicativo, que é o mais novo, que eu controlo os negócios das lives, que eu jogo Boku no Hero pra rua. Prefiro sair com todo rachado, quebrado, que não tem espaço pra nada. Né? Porque assaltos, e então, né? Precaver. Mas isso na época que a gente saía, né? Agora, apesar que eu nem saía muito, mas enfim. Midoriya meio ruim, Midoriya aí é capada, serve pra nada? Por quê? Ele só é bom no PVP manual. Só usa Midoriya pra hero rating e farm de equipe. Eu gosto do Midoriya, mas eu não sei quem eu upo de speed, além do Tokoyami. O Tokoyami é incrível. A Tsuyu eu gosto dela no PVP alto. O Ida eu gosto nos dois, só que eu não sei quem vale a pena upar, qual talento é melhor, qual talento fica melhor. Eu upei meu Midoriya, mas depois talvez eu não upe ele, ainda mais se eu pegar o Aizawa mais pra frente. Caparam o principal do anime. Mas o Midoriya com card dele bate bastante no PVE. Então, se eu pegar o card dele, deu azar de pegar um. O dano do One for All aumenta em 36%. Dá pro gasto no PVE. Bom dia, oi Pipa, bom dia. Eu tô atrasado no chat, como sempre. Não, pô, se tu não tem outro, tem que pôr ele mesmo. É, não. Digo no PVP automático. Põe a Tsuyu, mas ganha em combo. O bot joga melhor de Tsuyu do que eu. Ah, é, com certeza. Eu também. Eu não consigo fazer os combos do bot. E o bot, por ficar invisível no PVP alto, os caras às vezes ficam parados esperando. Se tivesse um talento da Tsuyu que aumentasse o tempo dela ficar invisível, já era. Era só você colocar isso que ela ia ser a MVP de todo o PVP alto. Que ela fica invisível mó tempão, aí fica lá, aí os caras morrem, tudo. Você não joga com todos, mas vai ter que upar. Upa o quê? Upa qual, você fala? Eu tô upando os talentos do Midoriya, mas assim... Porque eu gosto de jogar de Midoriya no PVP normal. Só que agora eu tô jogando tipo All Might, Tokoyami e Uraraka. Eu nem troco minha trindade. Mas eu poderia jogar de Midoriya. Eu gosto de jogar de Kaminari também, só que Kaminari é fraco. Eu não dou dano nenhum, meu Kaminari. Eu adoro o Odiro, mas aí ele é poder também. Aí vai ficar poder Uraraka e All Might. Aí eu nunca vou completar o talento de nenhum, porque eu vou ter que upar 3, entendeu? Eu já vou ter esse problema com o Technic, que eu tenho o Todoroki, eu tenho a Momo e eu quero ter o Endeavor. Já são 3 pra disputar o mesmo negócio de talento. Aí é tenso. Obviamente que nenhum deles eu vou ter SS, porque eu sou free to play, então assim, não vou ter SS. Aí é um problema, mas fazer o quê? Já Uraraka e talvez Odiro eu possa ter SS num futuro bem distante. O All Might vai ficar parado, vai ficar capado uma hora. Nem todos você precisa ter talento. Mas quais eu não preciso? Tipo, eu gosto de jogar com Midoriya. Mas e aí? O Odiro eu adorei os talentos dele, eu gosto do combo dele. De jogar, tanto no PVP, como no PVE, como no automático, que ele é mó bom. Só que ele parece não dar dano, tipo, ele parece combar, puxa, joga pra... Ele é o Aizawa ao contrário, ele é o Aizawa que puxa... Não é o contrário, né? Ele é um Aizawa fraco. Ele puxa, joga, ataca, faz tu, mas não dá dano nenhum, parece. Ou é porque é falta de talento, ou falta de carta nele, falta de chip, sei lá. Mas ele não parece dar dano, tipo, ele não parece bater forte. Aí... Mas ele é legal de jogar. Agora o Midoriya, ele é legal de jogar, ele também é forte. A Tsuyu é boa porque fica invisível, e o Ida é super rápido também, e é forte também se você upar bem. Pra matar boss e essas coisas. Mas sei lá. Não sei quem eu upo de speed, pelo menos. Tô upando o Tokoyami e o Midoriya, mas eu poderia upar o Tokoyami e a Tsuyu. Ou o Tokoyami e o Ida. Tipo, você só pode usar alguns com talentos. Alguns você só upa pra suporte ou hero rate. Como assim, alguns com talentos? Eu vou upar todos num futuro, sabe? Ou talvez eu deixe eles todos aqui, esses 3 últimos aqui no 70. Aí depois eu começo a upar os outros pro 100, né? Porque vai começar a ficar muito pesado, né? Upar pro 100.
já tá pesado, né? O Uraraka precisa de 400 mil dólares aí pra pegar. 400 mil dólares é tenso, né? 400 mil de dinheirinho aqui do jogo, que eu nem sei qual que é o nome. Tô de Tokoyami e Aizawa, mas acho que priorizar o PVP alto é a melhor call. Porque é o PVP alto que te dá moeda, né? E não o PVE. PVE também dá moeda, mas assim, o PVE normalmente eu posso fazer com qualquer um. Quanto mais alto o rank, mais cartão pra comprar talento. Sim, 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 sim. É bem mais caro. Nesse caso, o Tsuyu é a Kao. Eu acho que Tsuyu é boa. Só que aí, que talento eu vou upar dela? Aí eu já não sei. Acho que o de baixo aqui é bom, o de cima também é. Só que ela nunca usa esse ataque aqui de ficar pulando na cabeça dos outros no automático. Esse aqui ela recupera HP, ó. Esse aqui ela fica mais tanque, que nem o All Might, inclusive. Não tanto, né? Porque ela dá mais dano. Enfim, não sei. Todo mundo fala da esquerda. Que o da esquerda é pra você ficar pulando, sabe? Na cabeça dos outros. Não tem muito o que pegar aqui, não. O dano da língua do E aumenta, tá? Aí aqui, quando o inimigo entra na zona de veneno, ele instantaneamente é numbed. Eu não sei o que é numbed. Ele é stunado já na hora? Se for, é bom. E o movimento deles diminui 15%. Já é bom até aqui. E o dano do combo, não, é bom. Só que aqui aumenta o dano quando você ataca o inimigo enquanto está no ar. Entendeu? Enquanto estiver no ar. Ela não usa isso aqui no automático quase nunca. Mas se ela usar uma vez, já dá 400 de dano puro. Tsuyu só upei o da esquerda mesmo. Agora eu tô tentando priorizar meus main DPS para eventos. Foco de PVP. Eu não sei qual é o de PVP. É esse aqui, será? Até aqui ele é bom pra PVP também. Que aumenta o combo normal dela. Esse aqui, quando os inimigos entram na zona, eles já ficam stunados e perdem 15% de velocidade. E aqui aumenta o dano do E. Aí, mas eu acho que aqui ela se cura. Aí aqui, quando o inimigo entra na zona, os ataques tals aumentam o ataque dela por 1 segundo e por 10 segundos. E pode destacar 40 vezes. Pelo caminho já vale esse aí, mesmo se ela não usar o Q no ar. É, esse aqui é mais pra cura e tem o final que é bom. Ah, e esse aqui, o combo dela normal tem 2% de chance de... mas é 2% de chance que não aumenta. Enfim, mas depois eu vejo. Eu vou ter que fazer, sabe o quê? Quando eu pegar o Endeavor, quando o Endeavor vier e eu conseguir ele, provavelmente eu não vou querer mais nenhum personagem. Eu não vou querer W, eu não vou querer mais nenhum. Eu espero que eu não queira mais nenhum, pelo amor de Deus. Eu só quero o Endeavor. Até porque eu acho que o W também vai ser técnico. E se for outro técnico, não dá. Porque eu já tenho Todoroki, Tokoyami. Tokoyami não. Todoroki, Momo, Endeavor. Aí eu não vou querer o W também. Então assim, Endeavor, Todoroki e Momo são padrão ali. Eu quero eles. Eu quero eles upados. Dabi, eu não sei como vai ser, mas eu não tô muito afim. Mas ele parece que vai ser bom também, né? Dabi e Sten, será que Dabi e Sten no PVP alto vão ser bom? Enfim. Eu sei que eu nada sei. Eu sei que eu vou esperar, eu vou pegar o Endeavor e vou provavelmente resetar as skills do Mineta, os talentos do Mineta, eu acho, e os talentos do Midoriya. E aí eu deixo o Kaminar e o Mineta só pra controle de equipe. Tipo, eles não vão fazer nada. E não sei nem se eu deixo mais o Mineta, entendeu? E o Midoriya eu também tiro. Aí eu posso pôr a Tsuyu, upar, começar a upar a Tsuyu. E as coisas que eu tirei do Mineta, eu começar a upar mais o Todoroki e a Momo. E o Endeavor, que é mais menos um de técnica, né? Não sei como é que eu faço. O único upado técnico que tenho é a Momo. Eu upei o Todoroki também. Eu upei o Mineta, eu upei até o Kaminari. O Kaminari tá com 5 talentos. E o Mineta tá com 22, olha isso aqui.
Mineta, eu quase completei ao outro lado. Tudo bem que isso aqui é bom. Se eu completar esse lado aqui pra ele, ele vai ter spam de habilidade infinito, basicamente. Ele usa uma habilidade, ele usa outra, reseta da outra, ele usa da outra, reseta da outra e fica assim, entendeu? Só que tem que ser os golpes carregados dele, né? Que aí reseta outra habilidade, eu acho. Então, assim, é bom. É bom. Eu poderia deixar ele, porque aí ele vai ter um controle maior ainda se eu upar ele todo. Acho que o Mineta eu deixaria. O Kaminari, talvez eu deixe só o do meio. Que depois de desviar, ele pode spawnar... Não, esse eu deixaria nenhum, na verdade, do Kaminari. Acho que eu tiraria tudo. Eu recupero quanto? Deve ser pouquinho, né? Mas tudo bem. 6 mil, é pouco. É pouco, mas tudo bem. Eu upei o Kaminari e Todoroki. Quem me deram Todoroki? Apesar que Kaminari, ele é bom porque ele stuna todo mundo, né? Eu poderia seguir a call de Kaminari. Entendeu? Upar o Kaminari e tirar o Mineta. Porque é diferente. O Mineta, ele parece que sobrevive mais. Mas o Kaminari é o MVP das partidas alto, entendeu? Aí eu posso tirar o do Mineta e, jogar no Kaminari. Eu ia falar do Minoru, aí eu falei Mineta. Aí eu falei, ah, não é Minoru, é Mineta. Eu falei, mas é o mesmo nome. A mente fritando já. O do Mineta era melhor, o direito abaixo primeiro. Eu sei, é o mais de dano, né? Mas eu coloquei os outros dois porque reseta a cooldown. Dos 4 heróis que peguei, foi tudo repetido. 2 Bakugou e 2 Todoroki. Pelo menos não falta muito pro SS, exatamente. Mas eu queria o Tokoyami. É, aí tem esse detalhe. Eu peguei todo separado. Eu peguei o Tokoyami, o primeiro. Aí depois eu peguei tal All Might, né, óbvio. Aí depois eu peguei o Todoroki, aí a Momo. Só falta o Bakugou e o Aizawa agora. Eu já tenho todos, basicamente. Não vale a pena resetar, não. O Kaminari... Seu Kaminari é SS, você tá louco de não usar. Então era melhor eu tirar o do Mineta e botar no Kaminari? Mas se meu Mineta virar SS? Porque o Mineta tava quanto pra virar SS? Acho que tava bem longe. Tava 6 de 20, mas tudo bem. E o Kaminari... Apesar que... É, o Kaminari eu acho que eu prefiro ele muito mais do que o Mineta pra jogar também. Só que ele é mais fraco. É isso que me tilta. Porque eu ataco, ataco, ataco e parece que não faz dano nenhum, sabe? Mas enfim, né? Sei lá. É que eu não sei que talento upar pra ele também, sabe? Não faço ideia, não faço ideia. Eu tava upando esse aqui, por causa que esse aqui aumenta o dano do ataque normal. Eu sei que não é o melhor, mas tudo bem. Esse aqui aumenta o dano do Q dele. Esse aqui... O W dele aumenta o dano. E esse aqui... O W também aumenta a velocidade de movimento, que é meme. E o E dele dá dano adicional em 10% de splash. Eu não sei se isso aqui é bom. Esse aqui é bom, que quando ele usa o Q no inimigo, já deixa eles stunados, eu acho. Esse de baixo também é bom. Eu não sei qual que eu ponho, não. Olha aqui o talento SS faz. O talento SS acho que aumenta a chance de choque, não é? Ah, não. Aumenta o ataque. Aumenta o ataque quando ele ganha energia elétrica, né? Aquela barrinha dele. É muito bom, é muito bom. Eu upei tudo dele, só não... Coisei, só não upei os talentos, sabe? Ah, esse aqui que aumenta o dano pra inimigos paralisados. Deixa eu ver, eu consigo ver o do All Might? Consigo, olha. Aumentam, o dano deles aumentam? Nossa senhora. E ativam mais rápido. Caramba, o SSS é muito bom dele. Se pra mim o SS já tava bom... E aqui você tem que escolher um dos dois? Aumenta o dano dos três movimentos do Heavy Strike. E esse aqui... Cada Texas Smash durante o terceiro hit do Heavy Strike dá um stack do One for All. Ah...
Mas pera. Mas esse aqui ele já faz, não adiciona? Ele já adiciona um stack, ou é um stack a mais? Não entendi. Eu não sei qual eu ficaria, mas tudo bem. Ou é os dois, né? Eu acho que pode ser os dois, eu não sei como é que funciona. Não tenho SSS. E nem vou ter. Enfim, gente, eu tenho que ir embora, viu? Infelizmente, eu tenho que ir-me. Boku no Hero é legal. Depois eu penso bem qual eu uso, qual eu deixo de usar, quem eu reseto os talentos. Talvez eu resete do Midoriya. Talvez eu resete da Tsuyu. Não sei. Da Tsuyu não, né? Do Mineta, né? Provavelmente eu reseto do Mineta e coloco no Kaminari. Ou reseto o Mineta e coloco no Endeavor. E vice-versa e tal, você entendeu? Tokoyami, Momo. Eu vou deixar primeiro Todoroki, Momo e o Endeavor bem ferrados. Aí depois eu começo a upar direito o Kaminari, entendeu? Ah, mas ele é SS, devia dar o foco nele? Sim, porque ele é MVP em todas as partidas lá. Inclusive foi ele. Graças a ele, matamos o Aizawa e o All Might ao mesmo tempo. Os dois atacando ele sozinho, solado. Mas ele chocou todo mundo com a morte que ele fez dos dois. Ele matou os dois. Ele matou os dois não, né? Ele petrificou os dois e depois chegou a ajuda que tava matando o outro lá. Tava o Midoriya e o Mineta matando um Kaminari lá sozinho. E o All Might, o Aizawa, derrubando o meu Kaminari que nem louco. Aí depois ele morreu. Porque, né? Foram eletrocutados a todo momento. Quero comer um gato frito. Que isso? Tá maluco? Fritar gatos não pode. Ai, o que você tá fazendo, moço? Ah, tá. Que susto. Eu vou embora, gente. Eu vou embora. E é isso aí, sabe? Sou um dragão. É verdade, você é o Partonex. Eu tinha esquecido desse detalhe. E aí, Partonex, tá bom em falar nisso? Eu tô indo embora, porque eu tenho que ir embora. Chega de falar com as pessoas, All Might. Eu sei que você é famoso e tal. Eu só quero ir embora mesmo. Deixa pra lá. Deixa pra lá as pessoas. Tô mal? Que houve? Que houve? Fechar aqui o Boku no Heroes. E agora é hora de dar tchau, né? Hora de ir embora. Tô formando lendárias há 3 horas e não pego boba nenhuma. Meus amigos tiveram perdas hoje? E dois amigos meus? Caramba! Mas perda o que você fala? Familiar alguma coisa? Tadinho. Ou você fala de jogo? Eu não sei, né? Porque você tá falando de jogo? Aí eu não sei. Você tá falando de hora de farm? Eu não sei, não sei, não sei. Mas tadinho, se caso for alguma coisa grave, né? Gente, cadê a música? Enfim, né? Eu vou embora. Um perdeu o cão e um a tia. Nossa, tadinho deles. Meus sentimentos, meus sentimentos. Apesar que não... É tipo, eu tô mandando pra você porque você conhece eles, né? Mas... Tenso, tenso. Mas bem, gente. Eu tenho que ir embora. Infelizmente. Ou, felizmente. Felizmente eu vou embora, gente. Vocês estão livres. Vocês estão livres. E eu vou gankar o gato que tá jogando Genshin. É, eu peguei Ado. Ok. Ele tá jogando, né? Tá certo. Toma aguinha antes, vou tomar aguinha. Bem, gente, é isso por hoje. Na real, eu não devia nem gankar, mas eu vou gankar e falar que eu tenho que sair rápido. Putz, eu não gosto de gankar e fazer isso. Ai, acho que eu só vou embora, gente, porque hoje eu tô atrasado. É, tem esse detalhe. Eu estou atrasado, eu não posso perder muito tempo.
E eu vou perder tempo porque eu vou ficar conversando porque eu sei que eu sou conversador. Então vamos deixar gank pra outro dia. É isso, gente. Bom dia pra quem vai ficar acordado. Boa noite quem vai dormir. E até uma próxima. Tchau pra vocês. Tchau. Bom dia pra vocês. Falou. Até amanhã com mais Genshin e Boku no Hero. Só que não tanto Genshin. Talvez amanhã eu teste Lost Ark. E é isso. Tchau.